Opa, Bom tudo dia, bom? bom dia. Bom dia, tudo bom? Oi, Francisco, tudo bem? Me ouve direitinho? Sim. Ah, ok. Só testando. Ah, já temos gente entrando já. Já tem nove pessoas. Você está recebendo? Eu mandei uma mensagem agora de manhã. Você recebe no seu e-mail? Eu recebi. Ah, legal. Recebo. Recebeu uma só ou duas? Só para saber, porque eu mandei por dois canais diferentes. Eu recebi nesses informes da escola. Mas deve ser por causa que eu me inscrevi, né, com a minha conta lá no Ok. na no Profsen. Eu acho que essa mensagem agora que você mandou no chat só foi para o host e panelistas, não foi para todo mundo, não. É, acabei de ver aqui. Só para. Everyone, aí. Bom, hoje, o Francisco, só tá nós ainda por enquanto, né? A gente já tá Não, sendo não, transmitido. tem. Tá sendo transmitido já. Ok. É 9 horas. É só já adiantando, né? Hoje nós vamos fazer essa primeira sessão de discussão, né? Sobre a oficina dos experimentos. Então, eu vou precisar bastante da tua ajuda aí, sabe? Traz gente, tira gente, não sei o que lá, aquela coisa. Eu tô vendo aqui o Vitor comentando que não foi contabilizado, né, a participação dele. Eu vou dar uma olhada nisso aí, tá, Vitor? Porque assim, em princípio, se você participou, por exemplo, lá do. Ontem, basicamente, a atividade que a gente está contabilizando pelo sistema seria o mini curso, né, do professor Vitor. Tá aparecendo zero. Ok, mas não se preocupem muito com isso não, tá? Isso aí provavelmente vai ser uma questão de atualização lá do sistema, tá? Mas eu vou já contar. De Diga. qualquer jeito, a gente já tem registrado todo mundo. Quando vocês entram, né, nas aulas, fica aqui os nomes registrados e depois o pessoal tem acesso a isso. Então, pode ser só um erro de comunicação com a plataforma, mas assim, o pessoal da empresa tem registrado tudo, imagina. Ok, não se preocupem. Eu tenho recebido bastante várias questões, né? Várias perguntas sobre essa questão do certificado, né? E acho que a mensagem geral é não se preocupem, tá? Se você está logando e está entrando nas atividades, você vai receber teu certificado, tá bom? Aí você vai. Muita gente tem perguntado assim, poxa, mas e aquelas atividades que a gente faz pelo YouTube, né? Como é que vocês lá, obviamente, a gente não faz, vocês não fazem o login, né? E então, assim, a gente não tem um controle individualizado, mas a gente está acreditando aquilo para todos que têm participado das atividades, tá? Então, assim, não precisam se preocupar, tá bom? Acho que tem muita gente no final do curso aí também, né? Tem muita gente aí precisando das horas, né, para completar os cursos, não é isso? Se preocupem não, tá, pessoal? Deixa eu projetar aqui uma imagem, enquanto a gente está esperando mais gente se conectar. Deixa eu ver aqui. Eu acho que essa aqui é boa.
Alguém aí sofreu com o Brasil batendo pênalti hoje? Vocês chegaram a ver? O pessoal conseguiu acompanhar? Estava todo mundo dormindo ainda. É, eu nem cheguei a ver, não. É, Tava dormindo. Brasil e México. Assim, eu não acompanhei o jogo, né? Eu estava preparando café da manhã e tal, mas eu fui vendo assim, meio que de relance, pênaltis, né? O Brasil passou para a final. A tela está sendo projetada, o Francisco? Tá sim, tá sim. Legal. Deixa eu ver se tem alguém no chat. Carolina, tá conectada. Bom dia, Carolina. Carolina foi participante do Prof. 100 do 2019. Aliás, quem daí que já está conectado, que participou da última edição do Prof. 100? Se manifeste aí pelo chat, por favor. Patrine, a primeira vez. Fadi também. A primeira vez a sua participação também. É Fadi o nome? É isso mesmo que assim que pronuncia? Ah, que legal. Henrique também. Pois é, um comentário que está. Muita gente, né, participando pela primeira vez e esse comentário da questão da distância, né, da questão da. Deixa eu ver aqui. Ah. Ali eu nem conheci o Prof. 100, mas assim, muita gente que não teve oportunidade, né, pela distância mesmo, a geografia, né? É, o Prof. 100 até então, não só o Prof. 100, a escola do CBPF, né, tem sido uma atividade que a gente faz no local, né, no CBPF, né? E assim, tem muita coisa bacana que decorre disso, né? Obviamente, uma das coisas que eu mais sinto falta, né, nesse ambiente virtual que a gente está, é que no ambiente presencial você conversa com as pessoas, né? Tem aquele intervalo do café que você, né, troca uma ideia, você conhece gente que está vindo de outros lugares, né? Ou às vezes a pessoa está até próxima de você, você não conhecia, né? O cara trabalha numa escola próxima a você. Isso é uma coisa que eu sinto falta, né? Mas o outro lado da história é que a gente tem, por exemplo, esse ano a gente está tendo participação de pessoas assim de vários, praticamente todos os estados, né? Acho que de todos os estados. E isso é muito bacana, porque assim um dos objetivos que a gente sempre teve com não só com o Prof. 100, mas com a escola do CBPF é tentar servir como uma ferramenta de auxílio mesmo, né? Para todo mundo que esteja trabalhando aí com ensino de física, né? Dando aula, ou que se interesse, né? Que tenha também vontade de contribuir para esse tipo de discussão que a gente faz aqui. Então, assim, é muito bacana a gente saber que tem pessoas que, pelo fato de a gente estar em modo virtual, estão conseguindo participar. Uma coisa que a gente, na comissão de organização, já vinha falando, né? A gente torce, né, para que essa história toda de pandemia se resolva. Parece que está caminhando por um bom desfecho, né, com as vacinas e tudo mais, mas assim, a gente precisa acelerar isso, obviamente. Mas eventualmente, para as próximas edições aí de Prof. 100, da escola, a gente quer usar esse aprendizado que nós estamos tendo nessa escola, né, nessa edição do Prof. 100, para tentar também manter essa disponibilidade para acesso remoto, né, acesso virtual, às pessoas que estão mais distantes. Então, assim, uma coisa que a gente vai tentar, provavelmente, para as futuras edições aí da escola, trabalhar no modo híbrido, né, que a gente fala. Então, assim, nós vamos ter participantes que vêm presencialmente, mas a gente também quer manter esse vínculo, né, essa possibilidade das pessoas participarem também de outras regiões do país. Vocês já ouviram falar na teoria do colapso da função de onda? Pessoal aí da física, quem trabalha com física quântica. É o seguinte, quando você. Não ouviram falar? Vocês são professores de física e não ouviram falar do colapso da função de onda. É uma expressão, é uma brincadeira que a gente tem. É que
Quando você. O colapso da função de onda é o seguinte: a função de onda é aquela função matemática lá que contém as várias possibilidades de um evento acontecer, de um fenômeno físico acontecer. Quando o fenômeno físico realmente acontece, aí a gente diz que a função de onda se colapsou, né? O fenômeno deixou de ser uma probabilidade, virou um evento. A questão, aquela brincadeira do gato Schrödinger, né? O gato Schrödinger lá na caixa está vivo e morto ao mesmo tempo. Mas se você abre a caixa, você colapsa a função de onda. Você vê o gato ou vivo ou morto. Aí a gente brinca, por exemplo, quando você começa, igual estava aqui agora, começa uma reunião, participar de um profsen, de uma oficina, de uma conferência, aí de repente o telefone toca, cachorro late, chega a entrega na porta, acaba a luz, alguma coisa acontece. É a teoria do colapso da função de onda, tá? Eu fico brincando sobre isso. Mas é uma brincadeirinha só. Tudo acontece ao mesmo tempo agora, né? Como dizia a música lá. Bom, são 9h08. Nós já estamos em pouco mais de 25 pessoas conectadas, né? Eu quero passar por algumas coisas com vocês aqui, algumas informações e para a gente dar um seguimento, né, nas atividades que a gente vai fazer durante a semana, tá? De maneira especial, eu estou então projetando aqui a página do Profsen. Imagino que vocês, ao fazerem o login de vocês devem ver algo parecido com isso, né? Essa aqui é a página da escola. Eu entrei lá no Profsen, eu estou logado com meu login, né? E aqui a gente tem a página inicial. Aqui do lado direito a gente tem vários tópicos, né? Esses tópicos que vocês veem aqui, eles têm desde a sessão de bem-vindos, né, até material disponível para estudo antecipado. Aí aqui a gente tem dois subtópicos, que seria essa oficina de experimentos. Vou clicar aqui para vocês verem. Oficina de experimentos de baixo custo. Então aqui tem uma pequena descrição sobre isso, tá? Já já eu vou voltar a falar mais sobre isso. Tem aqui também os tópicos do mini curso da videoanálise, né? Se você clicar lá, então você deve ver algo parecido com isso aqui. Então, tem lá o vídeo da introdutório do professor Vitor, tem aqui os livros de referência, né, que foram escritos por ele também. Tem os vídeos, né? Ontem a gente trabalhou, o professor Vitor e vocês trabalharam bastante aí nesse primeiro vídeo. O professor Vitor, se eu me lembro corretamente, ele pediu para vocês também tentarem já dar uma olhada nesse segundo vídeo aqui, né? E eventualmente também vai se usar esse outro terceiro vídeo. Aqui na parte de baixo da página, nós temos material que foi enviado, né, pelo Vitor também. Vocês podem fazer download desse material aqui. Então tem a parte da programação, tem uma apostila, né, que ajuda você a fazer um passo a passo ali de como que você se inicia no uso desse software, né, do Tracker, que é um software de acesso livre, tá? E o Vitor também passou para a gente ontem esse primeiro capítulo aqui do livro dele, né, capítulo 1. E vocês também, a ideia é que a combinação da informação que você tem aqui no capítulo 1 com o que foi discutido ontem, né, vocês conseguiriam também dar uma olhada e rever as análises para esses vídeos 1 e 2, tá? Hoje, se me lembro também corretamente, ele vai retomar, né, essa discussão na aula de hoje, e vocês vão trabalhar mais também, tirar dúvida de vocês, principalmente, né? Esses dois tópicos, então assim, eu estou falando aqui do mini curso e da oficina, eles são basicamente assim a alma do Profsen, tá? Quem aí já participou do Profsen, né? Deixa eu voltar aqui no chat. Quem já participou do Profsen, teve a oportunidade de participar do Profsen nos últimos anos aí, sabe que a ideia é que a gente não quer fazer disso aqui uma conferência, tá? Nós não queremos, por exemplo, vocês não deveriam esperar que você vai estar sentado aí na frente da tua tela, celular ou do computador, seja lá de onde você estiver acompanhando, e vai ter gente aqui só dando palestra. A ideia não é essa, tá? Deliberadamente a gente escolhe o termo oficina porque a gente quer que vocês realmente produzam aquilo que vem de vocês, tá? Eu
Eu acredito que muitos de vocês, e nós aqui no CBPF também, a gente sabe que uma coisa é você participar de um evento onde você vai receber uma enxurrada de conhecimento e depois você vai passar algumas semanas ali digerindo aquilo lá. Mas tem um outro tipo de evento onde você tenta conversar com colegas, né? Com pessoas que estão fazendo ali aquele mesmo tipo de atividade. Você está envolvido no seu dia a dia. A gente quer, a pretensão do CBPF é ser esse segundo tipo de evento. Um evento de conversa, um evento de troca de experiências, tá? Um evento não para você receber uma tonelada de conhecimento novo, 50 referências novas, e tem outros eventos para isso, tá? Mas a gente sente, conversando com professores, né, a gente sente que falta em muitos momentos a oportunidade de vocês terem um diálogo entre vocês, tá? Então, assim, por que que a gente pensa em fazer uma atividade como essa da oficina de experimentos? Porque a gente gosta, né, e gostaria que vocês pudessem, por exemplo, professores que já têm uma prática de utilizar algum tipo de experimento na sala de aula, possam comunicar com professores que, por várias razões, a gente sabe que tem várias razões, às vezes não conseguem introduzir isso nas suas atividades. Ou então, alguns professores que até criam novos experimentos, criatividade. Isso é uma coisa bacana do brasileiro, né? A gente tem uma criatividade que permite a gente, às vezes, fazer coisas assim surpreendentes. Então, gente que cria, a gente teve um participante, acho que em duas edições do Prof. 100 para trás, um professor que veio, se não me engano, não sei se era Rondônia ou Roraima, agora eu estou meio na dúvida, mas ele veio do norte do país. E ele desenvolveu um aplicativo que fazia algo parecido com o que o Tracker está fazendo aí, que vocês estão fazendo lá no mini curso, né? E isso foi muito bacana, porque o cara veio e da semana que ele ficou ali participando conosco do Prof. 100, ele já tinha uma ideia desse aplicativo, mas ele usou o tempo para, né, botar mesmo o negócio para funcionar. E ao final da semana, ele já tinha compartilhado aquilo com todo mundo que estava participando ali. Então, isso foi uma coisa muito interessante, sabe? O cara tinha uma ideia de como que ele podia propor um aplicativo para ajudar os alunos dele usar um celular e poder, olhando o celular ali com aquele aplicativo, fazer uma pequena análise de um evento físico, né, de um fenômeno de física. E outras coisas mais, tá? Então, assim, hoje nós já estamos aí no segundo dia, tá? Então, eu gostaria, na parte dessa primeiro encontro nosso aqui da manhã, passar essa mensagem para vocês, tá? A alma da atividade que a gente faz aqui no Prof. 100 é a participação de vocês. Depende da participação de vocês, tá? Sei que tem muita gente aí que está interessada no certificado, tem muita gente que está curiosa às vezes, né? Mas, assim, o maior ou menor aproveitamento dessa semana que a gente está junto aqui, maior ou menor aproveitamento para vocês, principalmente, depende dessa participação. Então, encarem tudo isso que está sendo apresentado para vocês como uma oportunidade, né, de vocês. Eu sei que tem correria do dia a dia, né, e tem todos os outros desafios que a gente sabe, principalmente nesse momento de pandemia que a gente vive aí. Muita gente trabalhando de casa ainda, né, já tem gente voltando, mas tem gente ainda trabalhando de casa. Mas usem o momento, tá? Não percam a oportunidade, usem o momento para trocar experiências, tá? E tendo feito essa introdução meio longa, uma coisa que a gente não teve tempo de fazer ontem, que eu queria ver se a gente fazia um pouco agora, eu queria ouvir um pouco de vocês, tá? Vocês estão chegando, eu sei que tem gente chegando aí de várias realidades, tá? Tem gente chegando, tem gente que já é professor mesmo, assim, atuante há vários anos, tem gente que está terminando o curso de licenciatura, a gente sabe que tem gente até de fora do país também participando, né? Eu queria, eu, com certeza não dá para ouvir todos vocês, porque nós somos muitos, mas, assim, eu gostaria de ouvir de algum de vocês, sabe? Assim, o que que você vem para o CBPF participar dessa escola, o Prof. 100, qual que seria a sua expectativa, né? Eu queria que vocês pudessem falar um pouco mesmo, tá? A gente tem aqui o nosso querido amigo aqui, o Francisco, ele está mediando aqui essa parte do webinar. Então, assim, se manifeste aí no
no Q&A, tá? O Q&A é um íconezinho que fica aí na parte de baixo do seu Zoom, tá? Você pode se manifestar lá e falar assim, eu gostaria de comentar, e aí o Francisco vai abrir o teu microfone, se você permitir também, abre a tua câmera, né? E você pode falar um pouquinho. Alguém gostaria de comentar? Tipo assim, se você é a primeira vez que está vindo no Prof. 100, o que que você espera? Se você já está vindo por uma segunda vez, o que que você espera? Se você quiser comentar também alguma coisa em relação a esse momento aí que a gente está vivendo, né, que mudou a nossa rotina em geral, fica à vontade também, porque assim, ontem a gente não teve tempo ainda de fazer isso, né? Então eu queria usar alguns minutinhos aqui desse nosso encontro agora de manhã, para que vocês pudessem falar, tá? Então, quem não precisa ficar tímido, tá? Não tem ninguém aqui julgando, isso não vale nota, não vale nada. É basicamente para a gente começar esse diálogo, tá? Então, assim, qual que é a expectativa? O que que vocês vêm buscar? O que que te trouxe ao Prof. 100, tá? O que que você gostaria de aproveitar dessa experiência que a gente está tendo aqui nessa semana? Alguém se voluntaria? A Carolina levantou a mão e... Ah, não, o Vitor também, né? Eu posso... Deixa eu abrir para falar, mas se quiser também, pode desmutar, já tá. Vamos Oi, começar com quem? Carolina? Oi, Carolina, tudo Carolina. bem? Bom, bom dia a todos. Eu participei, né, do Prof. 100 de 2019, então isso daí para mim foi muito válido, porque eu conheci pessoas novas, troquei experiência com muitas pessoas, fiquei encantada com essa proposta do CBPF, então para mim assim foi muito válido. Acabei tendo conhecimento, tendo ideias para poder aplicar no meu dia a dia. E foi uma coisa que eu achei muito interessante. Tanto é que eu estou voltando agora, né, para participar junto com vocês. E também me deu a oportunidade de conhecer outros profissionais, de vocês me incentivarem, né, a continuar nesse percurso acadêmico. Então, para quem está começando agora, para quem está participando pela primeira vez, é bem interessante, vale a pena. Lógico que presencial é incomparável, foi o que o Arthur falou, o professor Arthur falou, que a gente troca ideias, tem aquele bate-papo sempre depois, né, das oficinas, das aulas, tem aquelas trocas de ideia, de experiência, que assim acho que não substitui, né, o presencial. Mas mesmo assim, a ideia é muito válida. E é aquilo, a gente está sempre em busca de experiências. E acho que essa preocupação que eu estou vendo até no chat, que é a preocupação com o novo ensino médio, dessa nova abordagem que está vindo aí, acho que é a preocupação de todo mundo, que eu vi que alguém botou, é uma preocupação de todo mundo. Então, assim, o máximo de informação que eu também puder estar colhendo para isso, para que a gente não sabe o que que vai acontecer, né, no ano que vem, as escolas já estão começando a se preparar. Então, eu acho que a troca de experiência, a troca de ideias, que também é muito válido, nesse programa que a gente está tendo, nessa oportunidade que a gente está tendo. A gente, pelo menos, se relaciona com pessoas do Brasil, agora também do exterior. E isso, para mim, está sendo muito gratificante, e essa é a minha expectativa com relação a esse, né, que está sendo online, de trocar ideia e me preparar para o que vai vir. Depois. Vou falar rapidinho, tá? Só isso. Arthur? Opa, eu estava mutado, desculpa. Obrigado, Carol. Obrigado. De nada. Eu Deixa eu só coloquei comentar. também aqui a Nathalie tinha A pedido Nathalie, para né? falar. É, Também vai o lá. Vitor, não sei se ele quiser, eu também coloco. Deixa eu colocar. Eu boto mais de uma pessoa, só que a gente faz as ordens. Também temos comentários aqui no chat, né? Muita gente, primeira vez. Oi, Ok. gente, bom dia. Bom dia. Eu sou a Natália, eu sou aqui do Rio. Natália. Eu tô terminando a faculdade, né, licenciatura em física. Daqui a uns 2 meses eu termino.
E eu soube do Prof. 100 quando eu estava fazendo uma matéria de educação, né? Teve um colega meu que comentou sobre o curso. Eu falei, eu sempre vi que a gente precisava fazer formação continuada, né? Sempre percebi que isso era importante. E quando eu escutei ele falando, eu não conhecia nenhuma formação continuada ainda. Eu acho que quando a gente está na graduação, talvez seja só eu, né? Mas quando a gente está na graduação, a gente não escuta muito falar sobre onde a gente pode fazer. Quando ele falou, isso gravou na minha cabeça, Prof. 100. Aí eu fiquei, CCR eu estou fazendo também. Eu acho que o Victor falou ali, né? Ah, obrigada, Victor. E aí eu fiquei atenta, né, quando abrisse inscrição para eu poder fazer. E a minha expectativa é justamente essa, ter contato com professores assim mais experientes que eu, porque eu tenho experiência nenhuma, e conseguir trazer mais coisas para quando eu for professor em sala de aula, efetivamente. Eu acho que é isso. Obrigado, Natali, né? Estava pronunciando errado, não, desculpa. Tudo bem, estou acostumada. Mas a ideia é essa mesma, tá? Inclusive, só um comentário em cima do teu comentário, né? Inclusive, um desejo que a gente tem, né, pessoal da organização aqui do Prof. 100, é fazer algo que fique como se fosse uma biblioteca, né? Por exemplo, esses pequenos experimentos que a gente já vai falar sobre eles, tá? Mas manter alguma forma organizada, um repositório, né? Onde vocês, os professores, né, possam acessar isso de maneira simples, de maneira rápida, possam melhorar o material que está lá, né? Então, assim, esse é um grande desejo que a gente tem. Agora que a gente passou para esse modo virtual para essa edição, a gente pensou na questão dos vídeos, né? Porque quando a gente está no modo presencial, a gente tinha os professores realmente, o pessoal que participava do Profcem, demonstrando ali, né? Eles iam ali na frente, na sala lá, e montava o experimento e fazia funcionar. Muito bacana. Mas a gente não está tendo essa possibilidade agora, mas a gente pode, por exemplo, quem tem a condição de montar um pequeno experimento simples desse em casa, fazer um pequeno videozinho e a gente tem o videozinho para compartilhar, tá? Então, mas assim, a ideia é a gente ter um repositório para justamente servir como uma ferramenta de suporte, né, para professores, tá? Os que estão começando, os que já são mais experientes, os que têm vontade de utilizar alguma experimentação, né, na sala de aula, mas a gente sabe que currículo é muito apertado. Hora aula ali que você tem são poucas para cobrir tanto conteúdo, às vezes salas muito cheias, e às vezes o pessoal também fica preocupado, vai custar quanto, a escola não tem recurso. Então é uma tentativa, tá? A gente não sabe se é a melhor, se é a pior, mas a gente sabe que é uma tentativa, é algo que a gente pensa, que a gente vê que tem ajudado alguns professores. E a gente quer realmente colocar isso à disposição de todos que possam se interessar, tá? Mas beleza, vamos continuar ouvindo. Quem mais aí gostaria de falar? Eu não sei, eu acho que eu vi que o Clefson levantou a mão. Se você quiser falar, só desmutar o microfone e pode. Acho que a gente não está ouvindo, não. Tá desmutado, mas não está saindo som, não. Alô, tá me ouvindo? Ah, agora sim. Primeiramente, um bom dia a todos, né? Todos os participantes aí, colaboradores. Para mim está sendo uma experiência assim ótima, maravilhosa, né? Ter esse contato aí com pessoas, professores tanto daqui como pessoas de fora do país. Eu sou professor já há bastante tempo, já sou formado já há algum tempo, né? Mas trabalhei em colégio militar e
E lá eu sempre fiz muitos trabalhos, coisas assim, muitas interessantes. Então, assim, eu já não sou novo, né? Eu já sou um pouquinho da meia velha guarda, mas para mim vai estar sendo muito interessante, vai ser, né, na verdade, muito interessante essa troca de informação, né? Que entre os jovens, né, uma pessoa um pouco mais adulta também. Que para mim a intenção, né, é aprender mais, ver essa criatividade dos jovens, né, em experimentos e tal. Eu também até apresentei, mandei um vídeo de um trabalho que eu fiz, e eu espero ser bem enriquecido com tudo isso, né? Eu me aposentei lá da minha área de serviço. Mas eu quero voltar mesmo a dar aula, que é o meu prazer, né? Sempre foi o meu prazer. Tá bom? Obrigado aí a todos. Obrigado, Clebson. Eu acho que o objetivo é esse, sabe? Uma preocupação, eu acho que eu já comentei, mas eu vou repetir, uma preocupação que a gente tem quando a gente, desde o início do Profcem, é a gente ser um local de conversa mesmo, de diálogo, tá? Vocês devem imaginar, assim, a gente no CBPF, a gente organiza vários eventos, né? De todos os jeitos. E assim, às vezes é cômodo você participar do que a gente chama de conferência, né? Então, você traz um especialista, o cara vai lá e fala, fala, fala. E aí depois você, ao seu próprio tempo, à sua própria velocidade, você vai absorvendo aquilo da sua maneira. Mas do ponto de vista principalmente da prática de ensino, né? A gente sente que, e trocando também experiência com os colegas que estão mais na, por exemplo, trabalhando no ensino médio, a gente, no CBPF, a gente tem algumas atividades que nós fazemos com o ensino médio, mas não é nem perto da intensidade que vocês lidam, né? Então, assim, esses colegas nossos que estão no ensino médio, eles vivem comentando conosco, poxa, às vezes a gente sente falta, né? Tanto é que uma das coisas que a gente procurou, quando a gente faz, nas edições anteriores do Profcem, que foram edições presenciais, né? Uma coisa que a gente sempre procurava era tentar fazer clusters, né? Fazer grupos. Por exemplo, os professores que vinham participar, a gente tentava ver de alguma maneira se a gente conseguia colocá-los em contato com os vizinhos, né? Professores de outras escolas na vizinhança ali deles. Porque a gente sabe que a chance de você manter uma. Se você, por exemplo, está introduzindo o uso de experimentos na tua aula, é um desafio, obviamente, para todos, né? Mas esse desafio, ele pode ser mais bem sucedido se você tem uma motivação mais perto ali. Se tem alguém que você pode trocar uma ideia, poxa, eu tentei fazer o experimento, não deu certo semana passada. Você troca uma ideia ali rapidinho, às vezes na mesma escola, né? Dois professores de física, troca uma ideia ali rapidinho na hora ali do café, e o cara, não, mas é só você fazer isso aqui que resolve. E a gente sente que falta, aqui no Brasil, né? Ainda falta esse espaço, né? Então, o Profcem é uma tentativa da gente prover para vocês, né? E para nós também, que aprendemos muito com vocês, a gente aprender um pouco e ter esse espaço do diálogo, né? Que eu acho que falta tanto, né? Nós temos aí essas questões aí que eu vi que vocês, que o Vitor, né, colocou no chat, essa questão do currículo, né, que está sendo modificado e tudo mais. E assim, realmente esses são temas que a gente tem que conversar, a gente tem que ver onde que, por exemplo, qual que vai ser a como que, se, que componentes da atividade do professor mudam, né, quando essa história toda entrar em prática. Acho que o Vitor comentava a questão da matemática, né? Então, assim, como que a gente vai encontrar o equilíbrio nessa história toda? Isso são questões que a gente não tem resposta, mas a gente precisa conversar, a gente precisa falar sobre isso, né? Tô vendo que tá vindo mais comentários aí. Eu vi também aqui que o Ronaldo se manifestou sobre levar essa experiência para o Nordeste, né? Você está falando do Profcem. Se você quiser, Ronaldo, você pode falar, você tá até. Alô? Oi, alô? Alô, alô. Você me Tô ouve? ouvindo. Oh, Sim, desculpe, sim. viu? Bom dia a todos, ótimo evento para vocês, né? Mas de pandemia. Eu queria fazer duas perguntas, né? Já que eu não participei.
essa experiência, né, como vocês estão falando, internacional, e principalmente para o Nordeste, que é muito carente de ciências, dessa experiência, né, como é levar uma coisa de ponta, propondo há muitos anos, né, para forma remota, ficou mais acessível, né, para que eu soube desse evento através das redes sociais, né, e ficaria ruim eu ir para o Rio de Janeiro, como eu sou aqui de Salvador. E vocês têm programas de pós-graduação relacionados à área de ensino, pesquisa e ciência no CBPF, né? Porque a gente ouve falar aqui, mas na área de física de partículas, matéria condensada, né? Que eu também faço mestrado aqui na UFBA. Mas, assim, na área de ensino, como eu sou licenciado também em física, e é muito importante para nós professores estar se adequando, né? Muito obrigado a todos. Desculpe, eu estava teclando aqui, minha caixa. Que isso, Vou tentar bloquear. não. Não deu Não, para tá ouvir, não. tranquilo, cara. Olha, obrigado, né, pela participação. E olha só, a ideia é igual eu comentava no início ali, né? A gente perde um pouco da questão do contato humano, né? Porque assim, mesmo a gente tá trocando essa ideia aqui agora, tendo esse bate-papo, infelizmente, assim, é uma coisa que se você tá numa sala ali com, bom. Nós somos muitos, né? Mas precisa de uma sala grande. Mas mesmo na sala grande, é uma coisa que você está com o teu vizinho, uma pessoa sentada do teu lado ali, você faz um comentário e depois, ao longo da semana, troca de comentários, daí isso pode virar até uma amizade, tal, que troca e-mail e você continua mantendo contato. Isso aconteceu com várias pessoas que participaram das outras edições aí do Profcem, tá? O pessoal que já participou, que está aqui também, pode te garantir isso, tá? E a gente vê isso. Esse formato virtual, ele obviamente ele está permitindo, né, que a gente tenha essa penetração, né, em outras regiões do país, porque antes era uma coisa muito focada aqui no Rio, a gente conseguia trazer algumas pessoas de fora, mas como recurso para fazer esse tipo de atividade, isso não é diferente aqui no Rio ou no Nordeste, eu acho que é igual em todo lugar, a gente não tinha muito recurso, mas a gente conseguia ainda assim, né, trazer algumas pessoas. Mas era muito limitado. Então, sendo virtual, né, a gente está conseguindo ter uma abrangência maior e a gente vai manter isso, tá? Então, assim, isso é uma coisa que, voltando a presencial futuramente, nós vamos também manter sempre uma maneira da gente interagir de maneira virtual também, tá? Então, é o que a gente chama de híbrido, né? Então, nós vamos ter atividades que vão, de repente, acontecer presencialmente no CBPF e atividades que vão acontecer virtualmente com pessoas conectando de várias outras localizações. Você perguntou alguma coisa sobre pós-graduação na área de ensino, né? No CBPF, nós temos uma participação junto com o pessoal da UniRio, né? Que é a universidade companheira nossa aqui no Rio de Janeiro, Universidade Federal do Rio de Janeiro. E nós basicamente tem um mestrado, um programa de mestrado profissional, onde pesquisadores do CBPF trabalham também como orientadores, tá? Nós ainda não temos um mestrado do CBPF, né? Mas nós trabalhamos como parceiros de outras instituições, tá? Na área de ensino. Mas assim, aí independente disso, nós temos programas, né, de divulgação científica, que a gente aqui no Rio de Janeiro é um programa que a gente tem também uma atividade bem bem intensa, né? A gente tem programas, por exemplo, de que a gente chama de físico por um dia, o físico por uma tarde, né? Dependendo da disponibilidade das escolas, onde a gente recebe mais de 3 a 4 mil alunos por ano, sabe? A gente faz uma programação onde escolas, né, se cadastram conosco, a gente faz uma chamada no geralmente no início do ano. E aí a gente recebe assim inscrições de escolas, né, aqui na nossa rede da região metropolitana do Rio. E eles vêm visitar o CBPF, né? Então eles visitam laboratórios, têm interação com pesquisadores do CBPF, tem uns experimentos que a gente já tem preparados para demonstrar alguns fenômenos de física bem bacanas que os meninos ficam encantados, né? Então a gente faz isso, é um programa que tem uma abrangência grande. A gente tem um programa de divulgação onde nós levamos experimentos a eventos, né, nacionais. Aí a gente tem aí essa parceria com o Ministério da Ciência mesmo, né, que tem a Semana Nacional da Ciência. Então a gente monta estandes do CBPF, a gente faz demonstrações também, e outras atividades onde a gente é convidado, né?
E a gente tem essas atividades que acontecem junto com a escola, né? Então tem o Profsem. O Física para Todos começou como atividade de simplesmente divulgação, mas a gente percebe que é bastante útil integrar também com a discussão do ensino, né? Porque a gente, duas preocupações que nós temos: a questão da experimentação, né? Levar o experimento à sala de aula, e a segunda questão é a atualização do conteúdo, né? No sentido de sair da física do século XVIII e XIX e entrar na física do século XX e XXI, né? Então, assim, a gente tem essa ambição, né, de propor, de provocar que temas de física moderna sejam introduzidos. Eu vi alguém comentando no chat em algum momento, né, alguma coisa sobre astronomia. Eu li muito rápido. Mas, assim, eu não sei se vocês já pararam para pensar, a maioria do nosso currículo, né, do nosso conteúdo, por exemplo, a gente não tem tempo de falar, por exemplo, de ensinar ou trabalhar em sala. Como que alguém pode, por exemplo, observar os planetas? Você já parou para pensar nisso? Como que você acha planeta quando você olha para o céu? Sabe? Às vezes você tem que fazer um curso extra, né? Você tem que falar, não, vamos lá no pessoal da astronomia da universidade X, Y, Z e vamos aprender a fazer isso. Mas, assim, isso é uma coisa que está no nosso céu, está sobre a nossa cabeça, e às vezes a gente não tem tempo de falar isso. Ah, você trabalha a lei de Newton, você trabalha força gravitacional, etc. Mas e o prático, né? De, poxa, olha, nós vamos ter aí um eclipse, e aí você poder até pensar em como que você pode ajudar o pessoal a fazer uma observação, coisa simples. No ano passado, não, 2019, no Profsem, eu vou tentar mostrar esse material aqui em algum momento. A gente teve uma demonstração teve alguém que criou tipo uma luneta, não era bem uma luneta, mas é assim: você usa um tubo de papelão e você põe basicamente uma folha de alumínio com um furinho, né, feito por uma agulha na frente desse tubo de papelão. E você projeta então a imagem, você aponta isso para o sol e projeta a imagem do sol no anteparo que você coloca ali. Você pode fazer de papelão também. Mas isso, se você regula certinho o comprimento desse tubo, isso funciona como se fosse uma luneta invertida ali, né? Então você amplifica a imagem do sol. E você olhando ali no anteparo, obviamente você não vai olhar para o sol, né? Mas você olha ali no anteparo, você consegue identificar manchas solares. Então, com basicamente três peças de papelão e uma folha de alumínio com um furo de uma agulhinha, você consegue ver mancha solar, né? Então, assim, e você mostrar isso para um aluno, né? E depois aí você, de mancha solar, você fala de física nuclear, você fala de N coisas. E a gente não tem muita oportunidade de fazer isso, né? Então, a gente preocupa com essas duas coisas, né? Já são 9h40. Eu tenho um problema, tá? Quem já participou de outras edições do Profsense sabe disso. Eu tendo a falar demais, então de repente vocês têm que me puxar a orelha também. E deixa eu só mostrar mais alguns slides aqui para vocês. Bom, eu mostrei a página, né? Eu quero só fazer alguns comentários sobre o que acontece hoje, né? Deixa eu projetar aqui na tela cheia. Eu vou disponibilizar esses slides aqui na página do CBPF também, tá? Então vocês vão ter acesso lá. Outra coisa que eu queria pedir para vocês: fiquem atentos aos e-mails, tá? A gente está mandando bastante informação pelos e-mails, horários, links, possíveis modificações na programação, tá? Fiquem atentos aos e-mails de vocês, tá? E à página. Era basicamente isso aí que eu estava repetindo, né? Esses links que estão aqui, não sei se vocês já deram uma olhada neles, mas eles vão te ajudar a se localizar no que está acontecendo durante a semana, né? Por exemplo, a gente tem uma combinação de atividades que acontecem aqui através do Zoom. Só tem acesso ao Zoom quem fez a inscrição ao Profsem, tá? Então, vocês todos aí preencheram aquele formulário, fizeram a inscrição, receberam um login. Só o pessoal inscrito tem acesso, então, ao Zoom. E nós temos algumas atividades que estão acontecendo via o canal do YouTube do CBPF, tá? Eu vou entrar esse link aqui no navegador para vocês terem uma ideia. Não sei quem não entrou ainda, né? Para poder ter uma ideia do que eu estou querendo dizer.
Deixa eu achar aqui meu navegador. Deixa eu abrir uma aba nova aqui. Então, se você entra, por exemplo, aquele link lá que tenha... Esse link aqui, que tem essa playlist, né? Que é basicamente uma... A organização preparou, assim, uma lista com todas as transmissões relacionadas à escola, tá? Que vão estar lá no canal do YouTube do CBPF, tá? Então, eu queria que vocês ficassem de olho nisso. Então, aqui, por exemplo, aquele link, eu entrei ele aqui. Vocês veem que tem a abertura, né? Que a gente fez ontem. Tem alguns vídeos sobre... com informação sobre o CBPF. Quem não conheceu ainda presencialmente o CBPF, é interessante você dar uma olhada. Aqui nós temos a sessão de ontem, né, da tarde do Física para Todos. Vocês participaram? Não sei se vocês participaram, porque eu queria que pelo menos uma pessoa pudesse dar um feedback. O que vocês acharam? Vocês conseguiram ver, por exemplo, a levitação ali do ímã em cima da cerâmica supercondutora? Entender um pouquinho de supercondutividade. Como é que foi aquilo para vocês? Ou ninguém participou? Não, tá tendo comentário aqui no chat. Ah, tá. Tá ali, o Vitor também participaram lá nos pares de Cooper. O pessoal achou. Caso vocês queiram falar, é só... até falando interessante, BCS. BCS, né, a teoria que descreve isso. O supercondutor, alguns supercondutores, aquele tipo 1. Pois é, então assim, aquilo, né, nós vamos o pessoal gostou dos pares de Cooper. De Merval falou, né, que realmente a demonstração foi bem interessante. É aquele, o imãzinho, teve que viu o imã flutuar, né? Assim, o ângulo tava mais ou menos, mas dava para ver. Eu acho também que eu vi ontem, acho que a pastilha não era tão grande, aí o imã às vezes ele ficava meio bambuzinho. Mas dava, e é legal que aquela pastilha é produzida no CBPF, né? Aquilo é e é uma pastilha daquele, até mencionado depois na palestra, aquele Ibaco, né? Isso. É um óxido de cobre com ítrio, né? Ítrio e bário, eu acho, que é produzido aqui, é um subcondutor tipo 2. Isso. O pessoal, eu tô vendo o Alexandre comentar também a questão do som, né? A gente teve esse probleminha com o som. Pois é, foi a primeira vez que a gente fez aquela transmissão daquele modo, né? Que as pessoas estavam andando de um laboratório para o outro, tá? E alguns laboratórios têm também um som de background, tá? Então, não sei se vocês perceberam, acho que no momento que a professora Magda estava falando, tinha ali um compressor ligado, né? E aquilo ali meio que, para algumas pessoas, o som estava interferindo bem, né? Bom, mas hoje a gente está aprendendo as lições, tá? Hoje a gente vai ter também, deixa eu voltar aqui para os slides, nós vamos ter uma sequência daquilo, né? Deixa eu vir aqui na tabela dos horários, tá? Hoje a gente vai ter o tema, a temática sobre nanociência na parte da tarde, tá? Logo após esse momento nosso aqui, que já eu vou encerrar, tá? Nós vamos ter, voltar o mini curso, né, da videoanálise com o professor Vitor, tá? Então, o Vitor vai estar disponível hoje e trocando uma ideia com ele ontem, assim, hoje o plano dele era basicamente coletar, assim, as experiências de vocês, as dúvidas de vocês. Então, assim, você tentou acessar lá o software, conseguiu, não conseguiu, o que deu errado, conseguiu fazer alguma coisa. Então, assim, a ideia do Vitor hoje, o plano dele era tentar ajudar vocês a superar pequenas dúvidas que vocês possam ter tido. Quem não pôde participar ontem, e eu sei que tem gente que já voltou da aula, né? Se de repente você não pôde participar ontem, o material está todo disponível lá nas páginas, tá? Então, não deixe de participar hoje só porque você não participou ontem. Tente, tá? Aproveite o Vitor o máximo, tá? O Vitor, ele é uma pessoa referência. Eu diria no Brasil aqui pra gente nessa questão do uso de videoanálise. Então, assim, faça um bom uso do Vitor, tá? Ele tá sendo muito bacana com a gente.
E hoje à tarde, né, nós temos uma apresentação extra, vamos dizer assim, foi introduzida no programa de maneira extra, né, extraordinária, que será essa palestra da professora Débora Menezes, né? Ela é lá da Universidade Federal de Santa Catarina e ela é a presidente da SBF, tá? Então, se você volta lá naquela lista dos vídeos, né, que eu estava mostrando para vocês, então você vê aqui a palestra dela, o vídeo, né, da transmissão, desculpa, o link da transmissão no YouTube já está disponível, tá? O tema da palestra dela, olha só, analfabetismo científico, pseudociências e fake news. Acho que vai ser bem bacana. Ela tem, além de ser uma professora e pesquisadora de excelente qualidade, ela tem também uma atuação muito muito bacana, sabe, a professora Débora, nessa área de divulgação científica, de inclusão maior, principalmente de mulheres, né, nas ciências, na física de maneira particular. Então, assim, ela é uma autoridade nisso, né? Eu acho que a palestra dela vai ser muito legal hoje, tá? Não percam. Mas você vê, vai estar aqui, vai ser transmitido pelo YouTube, e logo na sequência já tem também aqui o link do YouTube para o Física para Todos, que hoje vai falar sobre nanotecnologia, nanociência, tá? Então, isso tudo está lá no YouTube. Tipicamente, essas atividades que a gente faz no horário da tarde vão estar lá no YouTube, e as atividades da manhã aqui no Zoom, tá? A gente tem esses horários livres, tá? E esses horários livres, eu gostaria que vocês. Eu vou pular esse aqui que eu já falei ontem, vou pular esse aqui também que a gente já falou ontem. Isso aqui eu já mencionei, né? A questão do Prof. 100, e da oficina. Então, essa questão do uso dos experimentos. Deixa eu voltar na página do Prof. 100. Aqui nessa página, oficina de experimentos. Eu queria que vocês aproveitassem parte desses horários livres que a gente tem na parte da tarde e na parte da manhã a gente vai tentar sempre ter um bate-papo, tá? Mas na parte da tarde, principalmente, dê uma olhada aqui nessa página, tá? Eu tô tentando, a gente tentou explicar o que que significa esses experimentos de baixo custo, tá? Mas a ideia é que você possa compartilhar, se você já usa experimentos em sala de aula, que você possa compartilhar essa experiência com os colegas aqui, tá? Então, como que você faz esse compartilhamento? A gente tem um formuláriozinho bem simples, que eu vou mostrar. Se você clicar aqui para fazer o download desse formulário, eu não vou fazer isso, eu já fiz esse download hoje mais cedo, mas o formulário tem essa cara aqui, tá? É uma folha, uma página só, tá? Basicamente, onde você informa o título do experimento que você quer fazer, que você quer demonstrar, né? Uma lista simples de materiais, tá? Uma instrução básica de como que você junta esses materiais todos para fazer o experimento funcionar. E se você puder dar uma ideia para quem vai estar lendo isso aqui, né, de quais princípios físicos ou lei física que você vai estar tentando demonstrar ali, você coloca aqui também, tá? Então, obviamente também o nome dos autores, né, e um e-mail para contato. Você preenche um formuláriozinho desse, então, sobre o experimento que você fez, ou que você gostaria de fazer, ou um experimento que você vai fazer ao longo dessa semana, e de repente você sempre esperou um momento, né? Eu sei, eu já fui professor de ensino médio também, eu tinha muito essa questão assim, poxa, não tem tempo, não tem tempo, não tem tempo. E era legal, de repente, a gente fazia isso nas férias, né? Tava nas férias, você queria fazer alguma coisa diferente, montar um experimento diferente e tal. Que você possa, né, encontrar ao longo dessa semana, pelo menos um momentozinho para fazer aquela ideia que você tem, colocar aquilo na prática, tá? E aí, preencha esse formuláriozinho. Deixa eu voltar para a página. E se você puder, assim, eu sei que muita gente também está com dificuldade de mexer com o vídeo. A gente é professor de física, a gente não é cineasta, né? Tem sempre essa questão, mas se você conseguir pegar um celular e fazer um videozinho simples de alguns minutos ali, né, 2, 3 minutos, não precisa ser nada longo, mas só mostrando como que você juntou o equipamento, os materiais e fez o experimentozinho funcionar. A gente tem umas instruções aqui nessa página de como que você pode preparar esse vídeo, né, para colocar ele no YouTube, tá? O seu YouTube pessoal. E aí depois você informa o link aqui para a gente através desse e-mail, tá bom? Qualquer Se coisa você. também dá para Diga. filmar. Acho que também dá para, se a pessoa tiver ele na hora aqui, eu abro
Eu promovo ela assim, a apresentadora, e ela pode abrir a câmera e apresentar aqui também, ao vivo de manhã. Exatamente, exatamente. Se, caso vocês tenham algum experimento simplesinho, alguma coisa, ou um vídeo, também dá para, se tiver um vídeo no computador, eu consigo. Você pode Transmiti-lo. compartilhar a tela, né, com a gente. Tá? Mas assim, aí você, eu sei que quando a gente fala assim, faça um vídeo, tem gente que se sente assim, poxa, eu não fico bem em vídeo, né? Minha voz não sai legal, sei lá. Tem N questões. Se você não se sente confortável, assim, descreva. Teve alguns colegas de vocês aí, que estão participando do processo, que mandaram para mim, tipo, mandaram o roteiro, né? E explicaram nas palavras deles ali o que que eles esperariam. Já ajuda, tá? Já ajuda. O que que a gente vai fazer com isso tudo? Então, nós vamos coletar esses formulários, nós vamos coletar os vídeos e nós vamos produzir um pequeno banco de dados que vocês que participam do ProfSem vão ter acesso, tá? Então, vocês vão ter acesso. O ideal seria que você tivesse acesso ao formulário e você pudesse ver o vídeo, né? Então, seja o experimento do, sei lá, do motor elétrico, fazer um motor elétrico usando ímãs e pilha e tal. Você vê o formuláriozinho, você vê o experimento funcionando, você vai lá e tenta fazer você mesmo, tá? Então, o ideal seria ter esse pareamento, né? Mas a gente aceita qualquer negócio, tá? Mas então dê uma olhada, tá? Usem os momentos que você vai ter. A gente tentou não fazer uma semana muito carregada de palestras e de atividades para você estar. Também é cansativo, né? Ficar o tempo inteiro na frente aqui da tela. Mas a gente gostaria que você pudesse usar essa semana para ter aquele momento que você às vezes não tem no seu dia a dia, que você está ocupado com dar aula, cuidar de diário, preparar aula, etc, etc. Tá? Então, faça isso, tá? Dê uma pensada sobre a produção desse material. Já estou recebendo informação de vocês através desse e-mail, tá? E eu já agradeço, tá? Amanhã eu vou mostrar alguns dos que eu já recebi, vou mostrar alguns dos que a gente já fez em 2019, amanhã cedo, tá? Para vocês terem uma visão um pouco mais concreta disso. Na verdade, hoje, ao longo da tarde, eu vou tentar já ir disponibilizando algumas dessas informações e mandando para vocês aí, para vocês podem dar uma olhada para se inspirar e tal, tá bom? Já está chegando em 9h55, eu vou parar por aqui, tá? Para dar uns minutinhos para vocês poderem dar uma espichada, pegar mais um café. Eu hoje estou bebendo chá, daqui a pouco eu tenho que pegar mais um. E a gente já vai entrar de novo na discussão do mini curso, tá? Da videoanálise. Mas antes da gente ir para lá, então, assim, eu só queria dar mais uma oportunidade. Se assim, alguém quer comentar alguma coisa, fazer alguma pergunta, tá dando para entender mais ou menos qual que é a filosofia que a gente está querendo passar aqui para vocês? Tá? Porque assim, é importante que vocês participem, tá? E é através da contribuição de vocês que a gente vai fazer toda essa experiência nossa aqui andar, tá? Ok. Tá ok, É tô o vendo o chat. Francisco aqui, acho que levantou a mão. Não Diga. sei se. Deixa eu ver se eu autorizei ele a falar, caso você. Eu não sei, o Francisco Lima, se você quiser falar, você pode falar. É que eu vi que você levantou a mão. Não se acanhe. Tá ainda mutado. Alô? Oi? Isso, Oi? estamos ouvindo. Diga. Bom dia, Arthur. Tudo bem? Bom dia. No que diz respeito, você até eu fiz uma pergunta até sobre a questão da manutenção desse formato. Você, inclusive, já respondeu no contexto da pergunta de outro colega, mas há alguma perspectiva em termos de, digamos, de ofertas assim de cursos, eu diria, de atualização ou específico no molde, como os cursos que serão ofertados na escola, em períodos, vamos dizer assim, fora do período da escola, cursos específicos como os que serão ofertados
no decorrer da escola. Isso, isso está em discussão, tá, Francisco? Assim, o plano e a tendência é que sim, que nós vamos fazer isso, tá? Então, a gente está usando a escola justamente como um piloto, né, para aprender, mas o planejamento que a gente tem feito no CBPF, né, e eu acho que outras instituições estão fazendo isso também, é para que se faça isso, inclusive o Profsem. Eu mencionei ontem, meio que rápido, né, na apresentação, mas é... O Profsem, ele é pareado com a escola do CBPF, ele é parte da escola do CBPF, que acontece a cada 2 anos. Então, uma coisa seria a gente desacoplar isso um pouco para fazer, pelo menos, anualmente. Né? E uma outra coisa seria levar também, de repente, a outras... juntar com outras atividades que outras instituições estão fazendo. Né? Nós temos uma parceria muito bacana com o pessoal de Santa Catarina, nós temos uma parceria que está começando também com o pessoal do... Instituto de Física Teórica na Unesp, né, que eles fazem um trabalho muito legal também de inserção da física moderna no currículo. Então, a gente está olhando essas possibilidades. É algo que está em planejamento ainda, tá? Mas, então, assim, eu não tenho nada concreto ainda para te dizer aqui, mas eu posso... O que eu tenho de concreto para te dizer é que, assim, há a intenção e há o planejamento, tá? Então, eu acredito que a coisa vai acontecer sim, tá? Eu não, o senhor falou agora, né, do IFT, tá, parece que realmente para o pessoal que acho que não conhece, acho que é uma boa dica, né, o Instituto de Física Teórica de São Paulo, né, eles são parte agora de uma organização SAIFIR, né, que é tipo, é um instituto de pesquisa para a América do Sul, né, se vocês entrarem no YouTube deles, eu até posso mandar... vou mandar no chat depois o link do site, claro, do YouTube. Tem vários cursos. Eu acho que até recentemente estava tendo um curso. Exatamente, exatamente. Estão tendo curso para alunos de ensino médio, né, de termodinâmica, com especialistas de... acho que agora recentemente até um curso sobre metodologia científica, né, com o professor... eu já assisti umas aulas dele, professor Jorge Matzas. Uhum. Tem, bem interessante. Eles têm, e eles têm também atividades para professores, né? É tipo assim... Vamos mandar. É bacana, eu já tinha pensado mais para o final da semana mostrar também a informação sobre eles, que eles fazem esses cursos, né? Eles trazem um material, eles têm uma parceria com Instituto Perimeter, né, lá no Canadá, e eles trazem assim, várias coisas bacanas da experiência que esse Instituto Canadense desenvolve lá e vão adaptando para aplicar aqui no Brasil, né? É bem legal. Então, sim, a gente aqui no CBPF, com esses parceiros nossos, gente que tem uma visão bem parecida, né? A gente vai tentando fazer essas colaborações, né? E, então, assim, eu vejo a coisa de maneira muito positiva. Eu acho que a gente vai conseguir avançar nisso, tá? E espero que dê bons frutos, tá? Pessoal, estamos chegando então às 10, eu vou ter que meio que parar aqui, porque senão eu vou usar o tempo do professor Vitor. Vamos então dar uns 5 minutinhos, tá, para vocês poderem dar uma espichada aí nas pernas, beber um café, e aí a gente retorna então, tá, a essa sala Zoom aqui com o mini curso da videoanálise, tá bom? Estou vendo ali que o professor Vitor já se adiantou no café, ele já está bebendo o café dele. Eu tenho que pegar um refil aqui para o meu, tá? Então já já a gente retorna, tá bom? 5 minutinhos só, tá? E todos de volta, tá bom? Bom dia aí para vocês. Estou mutado. Vitor, eu vou dar uns 5 minutinhos para o pessoal só dar uma espichada e retornar, viu? Tá bom. Tá legal? Já, já tá todo mundo aí. Bom dia. Mas aí você acabou de encerrar uma sessão, né, com ele? Aham. Uhum. Isso. É o mesmo link, na verdade, né? Quando eu entro... É o mesmo link, é a mesma sala link, Zoom. É a mesma sala Zoom. Entendi. Como é que tá hoje? Tem mais gente? Tem mais ou menos? O pessoal está chegando, varia, flutua bastante, tá? Uhum. Flutua bastante. Agora estamos com 46 pessoas.
Aí depois só tem que cancelar o compartilhamento de tela. Bem lembrado. Foi. Pronto. Vamos dar uns 5 minutinhos e podemos começar. Tranquilo. Pois eu saí correndo para fazer compra. Nada em casa para comer. Ai, ai. Está entrando, né? Ah, foi o que eu imaginei. Vamos já começar. Bom dia. Bom dia. Pessoal, estou fazendo os comentários no chat. Da... Bom dia. E... Uhum. É, a Carolina também falou que a maioria das escolas já retornaram, então de manhã às vezes está... Foi o que eu imaginei, isso é por uma semana, na verdade, isso foi o problema. Bom dia, Luca, bom dia... Esse foi o problema, eu acho que uma semana, foi por conta de uma semana, se houvesse um deslocamento de uma semana, semana de julho, quer dizer, pelo menos o Prof. Sem entrasse no final de julho, teria uma audiência maior. O calendário, como ficou tudo muito zoado esse ano, né? Você tem um evento que é definido muito antes, e os calendários da escola realmente ficaram... muito mais complicado. Então, é melhor... É o que dá, né? É o que dá para fazer. Já tem bastante gente, né? Eu acho. Já temos. Até o Renan comentou, falou que já teve aula com o senhor na IFRJ. Deixa eu abrir o chat. No chat. Assim, se for o Renan que está em Minas... Eu acho que ele foi para Uberlândia, acho eu. Não sei, Matheus. Parece que tem uns alunos seus. Tem Henrique, deve ser o Henrique, eu estou imaginando, não sei se é. Xavier, talvez. Confirmou aqui, ele mesmo. Kaique. Giovana. Alguém está perguntando, escrevendo um pouco de raio-x, mas eu acho que o Francisco pode responder. Deixa eu ver. Eu creio que as inscrições já terminaram, já tem um tempo. Eu não sei se você pode tentar entrar em contato com o e-mail, né, da própria escola. Da... Francisco, eu vou fazendo um share screen, está aparecendo aí? Tá aparecendo. Tá, eu vou mostrar aqui. Ontem teve uma pergunta. Se você for em trajetórias, aqui acho que todo mundo já está vendo, novo, você tem aqui embaixo ferramentas de medidas. E aqui você tem fita métrica, transferidor e o circle filter. Na verdade, ele ajusta um círculo ali. E o transferidor está aqui. Tá vendo? Uma vez que você clica, ele aparece.
Se você clicar aqui, você carrega o transferidor para onde você quiser, né? E aqui você pode prolongar o transferidor de um lado para o outro. Então, por exemplo, normalmente em física, a gente fica sempre preocupado em saber qual é o desvio do projétil, né? Quando ele incide num obstáculo. Aqui é exatamente o caso que está aqui. Então, o que a gente precisava? De uma reta que prolongasse de um ponto ao outro. Então, você pode também voltar lá em trajetórias, novo, voltar em ferramentas de medidas, por exemplo, e pedir uma fita métrica. Aí aparece aqui uma fita métrica. Aí você pode pensar assim, bom, eu vou colocar aqui a fita métrica, mais ou menos a ponta dela alinhada aqui no zero, perto do zero, e pego a outra parte da fita métrica e estico. Aí não estou preocupado com a fita métrica em si, eu estou preocupado com a tal linha que eu comentei antes, que seria interessante a gente ter. Aí você tenta alinhar com os pontos, você já percebe que o ponto do 5, né, para o 6, o 6 já não está mais na mesma linha, quer dizer, então essa é uma parte do talvez do início da colisão, então a colisão ocorre aqui, entre o frame 5 e o frame 7. E aí o que você pode fazer? Você pode, para você aumentar a precisão do transferidor, você deixa ele bem comprido, né? Então, o que você pode fazer? Você pode carregar o seu transferidor e tentar alinhá-lo com esses pontos. Você vai perceber, um pouquinho de jeitinho aqui, alinhou com 7 ou 8, e agora você tenta casar com a sua reta, que é aquela fita. Aí ele não está casado ainda, né? Tá razoável, aí você vem aqui e tenta alinhar isso aqui o melhor possível com a sua linha. Bom, fiz aqui mais ou menos. Deixa eu tirar essa altura. E aqui você pode, em fita, mudar aqui, ó, tá vendo? Você vem aqui para diagrama, do lado fita, aí você muda para transferidor e aparece uma medida, tá vendo? E que está aqui embaixo, 19,5. E foi mais ou menos o que a gente tinha medido ontem, fazendo a rotação do eixo do sistema de coordenadas. Tá? Professor, tem acho que um aluno querendo fazer uma pergunta. Pode fazer. Posso? Deixa eu colocar ele para falar, mas caso que você queira também, caso ele queira mostrar a tela, deixa eu ver, é o Clefson já, se quiser pode falar, Clefson, caso você queira mostrar a tela, é só falar, que aí eu promovo para panelista. Bom dia a todos aí, bom dia, professor. Bom dia. Minha pergunta é o seguinte, é só sobre uma situação do que nós trabalhamos ontem, a parte de ferramentas de dados, né? O que acontece? Quando fizemos a primeira eixo de coordenadas, né? A gente tinha uma estrutura, aí eu percebi que quando a gente mudou o eixo de coordenadas para frente para fazer a segunda parte do gráfico, teve umas mudanças já na primeira estrutura que a gente tinha feito. Tem como salvar isso, ir salvando para cada situação sem ter que ele sofrer alteração? Tem. Por exemplo, essa frase que a gente acabou de fazer aqui, você pode vir aqui em arquivo e salvar como. E aí você aqui em salvar como, aí você vai ter que ir lá. Ele é chato, ele vai para o tracker. Ele fica lá no shuttle, no tracker. Aí você tem que... Vamos ver se a gente faz aqui. Você está pedindo. Vou para recentes, e aí eu vou lá para top 100, CPF, eu estava aqui. E aí eu quero salvar isso como, sei lá, parte transferidor. Então, assim, basicamente eu teria que salvar para cada modificação que eu fizesse de gráfico, eu salvaria em arquivos diferentes,
né? Isso, é, isso. E você precisa lembrar o seguinte, isso aqui, por exemplo, está salvo, como certo. Transferidor. Tá? Se eu for em abrir, eu vejo aqui, ó, onde eu estou, tá vendo? Eu salvei transferidor, está aqui, salvei a parte 2. Então, certo. Aí abri aqui, ó, olha o que acontece. Abriu a parte 2, tá vendo? Uhum. E aqui embaixo, não sei se você consegue ver, tem os dois. Aí eu clico nele e aparece o outro. Ó. Percebeu? Ah, sim. Entendeu? Então eu posso salvar uma videoanálise, trabalhar nela com outro nome no mesmo vídeo. O que, que você precisa ter? O seu vídeo, ele está. Por exemplo, eu salvei aqui nessa pasta aqui. Ó. Vídeo do mini curso. Então eu tenho os vídeos, que vocês também têm, estão numa pasta. E salvo o TRK deles. E cada vez que eu faço uma modificação, ou, por exemplo, nesse caso, apesar de ser o mesmo vídeo, tem uma videoanálise para o primeiro caso e tem uma videoanálise para o segundo caso. Então, eu salvo como, sei lá, parte 1, parte 2, dentro do mesmo arquivo. Quando você salva um TRK, ele é muito leve. Quem é pesado é o vídeo. O que é o TRK? O TRK é uma projeção dessas linhas em cima do vídeo. Se você abrir o TRK fora, sem vídeo, ele abre só, fica um fundo branco com essas linhas aí. Isso é só um guia. Ah, beleza. Entendeu? É como se fosse, na minha época, dizer papel vegetal. Risca por cima, tira só o que você quer. Entendi. É, só para finalizar aí, para também não ficar monopolizando o tempo. Antes eu pensei que poderia fazer ali na ferramenta de dados, eu percebi que você pode criar abas, né? Clones editáveis. Volta para lá. Na ferramenta de dados do gráfico, né? Eu percebi lá que você pode criar um clone da aba editável. Sim, pode. Aí eu achei até que, isso por isso a minha pergunta inicial, eu achei que eu poderia fazer umas modificações, ele manteria o que foi feito sem alterar o que foi feito na aba anterior. Mas o senhor já me respondeu a pergunta e agradeço. É, eu acho que é mais simples salvar. É o que eu disse a você, digo a todos. Eu sou um usuário do programa, estou preocupado com a física que eu quero interpretar. Então, ontem, por exemplo, eu não queria introduzir a ferramenta do compasso, do transferidor, com a régua, porque você viu como é que está agora? Está tudo emboladão aqui, não é? Então, sim. Normalmente, quando eu tiro uma medida dessas com o transferidor, o que eu faço? Eu venho aqui, está vendo o transferidor? Bom, todo mundo viu aqui a medida, qual é? Deu 19,5, ela está bem aqui? Muito bem. Sim. Normalmente, o que eu faço? Eu anoto aqui do lado. Se é uma informação que é muito relevante, então eu tiro um print da tela, salvo. É possível você salvar só a imagem aqui, que é exportar. Você exporta a corte do vídeo, arquivo de dados, né? Quando você importa e tal. Eu já paro por aqui, faço meu print e resolvo o que eu tenho que fazer. Se eu não preciso, se, por exemplo, eu estou só curioso em saber qual é o desvio, eu já fiz, eu vou aqui em transferidor e apago. Vou aqui na fita, ela está só me atrapalhando, já vi o que eu queria, tiro e volto para o que eu queria. Tá bom? Mas, tá bom, obrigado aí, pessoal. O problema é que você fica poluído, poluição visual, muita poluição visual, a menos que você seja realmente, eu quero ter, é importante, tá bom. Então você vai lá e mede, e vai fazendo isso. Tá? Obrigado. Bom, eu acho que todo mundo viu aqui, eu vou deixar aqui um pouquinho projetado, mas não sei, acho que eu posso tirar já essa projeção? Eu queria ver o que os alunos fizeram, ou os professores fizeram. Tem alguma outra pergunta? Eu vou dar um stop share. Alguém gostaria de apresentar o vídeo, só falar que tenha feito, sim. Ou quem sabe pode até alguém, se quiser fazer uma coisa,
fazer na hora, assim? Esse é o momento para tirar dúvida, colocar aqui as coisas que foram feitas. É o momento para a gente errar, vamos dizer assim. Sim, acho que a Nathalie comentou aqui na... A opção salvar como? Ah, isso é estranho, deveria estar lá. É. Está lá. Pelo menos aqui aparece. Ela falou que conseguiu salvar, assim, quando abriu hoje. Eu tenho uma outra pergunta aqui. Ela, a Nathalie falou que eu pode mostrar o que ela fez. Então, eu vou promover ela, panelista. Deixa eu ver. Ah, também tem uma... É quando você quiser, você já pode desmutar, até aí pode compartilhar a tela, abrir a... Oi, bom dia. Bom dia. Eu estou apresentando, não sei se vocês estão conseguindo ver minha tela. Ah, sim, conseguimos aqui. Eu não sei se eu fiz algo errado, aparentemente, para mim está... Tá certo, mas aqui tá a parte 1. Essa parte 2. Ok. Se o senhor tiver algum comentário. É o que, mas você tá com... Qual é a sua dúvida? Você acha que tem algo errado? Não, é isso que eu tô falando. Se tiver algo errado, eu não sei se tem. Mas como ninguém falou nada do que ia apresentar, se tinha dúvida, eu falo. Não, é, olha, eu volta pro primeiro, né? Parte vídeo playback. Olha, está muito bem alinhado. Você deve ter percebido. Você calculou a velocidade? Sim. Uhum. Aqui. Não aparece, porque você, você só projetou para mim uma janela, não a sua tela inteira do computador. Não, tá, então espera aí que eu vou mudar a... Pronto, agora vocês estão vendo? Sim, sim. É uma barraca verde ali embaixo. Isso. Então, você analisou corretamente a primeira parte. Deixa eu só, tira um pouquinho da frente para poder... Não fecha não. Só joga para o lado um pouquinho. Isso aí, beleza. Não sei se você está... Você está até o ponto 6, né? Correto. Você está exatamente no ponto 6. Você tem uma velocidade de 188 centímetros por segundo, 1,88 metros por segundo. Você tem o capítulo contigo? Não tem? Você mais ou menos olhou lá o valor que tem lá, é razoável, não é? Eu não lembro, não olhei no capítulo, não, mas eu acho que da aula era... Não cheguei a ler. E aí você tem a segunda parte, agora mostra a segunda, que é você analisou a segunda parte. Sim. Isso. Está levemente desalinhado o eixo, mas é pouca coisa. Não tem problema. Agora você precisa fazer um autofit aí, clique em autofit para ele voltar ali. Essa parte esqueci. Isso. Por acaso também seria até o ponto 6. Nesse caso. Não, eu acho que aí tem que selecionar os pontos adiante. Acho que por acaso está correto. Está muito. Essa é exatamente onde está esse joelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, mas está selecionado lá, do 0 ao 6. Eu teria que selecionar, no caso, esses daqui. Você estava do lado, exatamente. Agora sim, agora faz sentido, porque eu percebi quando eu estava marcando os pontos que a velocidade, o módulo dela diminui, né? Isso, diminui bem, né? Ela sai de 180, se eu não me engano. Você sabe que você também pode salvar esse gráfico, exportar, se você quiser, né?
Pode clicar nele e salvar. Está vendo? Você está em cima com as ferramentas de salvar. Lá em cima, em arquivo. Ah, sim. Você pode abrir novamente, salvar aba. Você pode fazer algumas coisas com isso. Depois você vê com calma. Existem as opções. Essas são as opções mais simples. Assim, em algum momento você vai precisar salvar alguma coisa. Aí eu acho que você pode utilizar a própria ferramenta do Track. Eu, particularmente, tiro esses dados, uso no QTI Plot, porque para mim são mais interessantes por conta de publicação, artigo, então eu não uso muito esse framework. Mas para aula isso é suficiente, entendeu? Funciona muito bem. Agora, você interpretou esse dado? A visualização não está boa, você fez a sua régua, está certinha, você usou o tamanho do PUC, tá? Tá aqui em cima, 6,25, né? Isso, se ele casa com o PUC direitinho? Aham. Tá bom. Então, Natália, o que você interpreta desse resultado agora, Natália? Essa é a parte mais importante, né, do track depois, eu diria. Mas agora você já sabe, já faz o de análise, tá vendo? Você já sabe o que aconteceu antes e depois. Você pode medir o desvio, você mediu o ângulo de desvio? O ângulo de desvio, não. Então, você sabe aquela ferramentazinha que eu já até acabei de falar aí, você o pode transferidor, consultar. Né? Pode usar para medir em relação à entrada. Aí você precisa, provavelmente, uma reta auxiliar, né, para você. Uhum. Aliás, se você abrir no segundo, faz o seguinte, abre o parte 1. Bota para o parte 1. Isso. Isso. Essa reta que você tem do eixo X, ela já é a sua reta da direção do projétil, né? Como ele tá nessa direção, a única coisa que você precisa agora é só do transferidor. Aproveita que já está aí. Pode deixar assim. Pode deixar. Coloca o play de novo, deixa os pontos todos aparecendo. Ah, você tem a trajetória aí, né? Maravilha. Vai lá no trajetórias. Lá em cima, em trajetórias. Ups. Aí. Trajetória, novo. Vai em ferramentas de medidas. Transferidor. Isso. Isso. Aí você pega pelo meio ele. Aqui não, clica aí. Isso. Carrega com ele. Vai andando com ele. Acho que a gente só posso incluir uma pergunta de um outro colega, que é exatamente sobre o ângulo. Ele perguntou se a variação do ângulo ela pode ser encontrada ao clicar em dois pontos consecutivos da trajetória. Se você fizer isso com só dois pontos, você fica muito sensível à variação dos pontos. Aqui com o transferidor, eu só vou pedir a Nathalie para rodar o transferidor. Ela está trabalhando com 90. Você está medindo, Nathalie, o ângulo? Em geral, a gente mede o ângulo em relação, o eixo principal, ele está em relação ao projétil, ao inicial. Então, entendeu? E esse ponto você leva para a segunda e aquele ponto, o pontilhado, leva para a primeira. Ao contrário. É isso. Só que você... Isso. Joga em cima da... Isso, exatamente. Só que agora você tem que rodar o de lá para o contrário. Você diz isso aqui ou isso aqui? É isso. Você viu que é mais ou menos 81 e alguma coisa, né? 81,6. É. O vídeo, inclusive, tem mais ou menos o ângulo, que é 81 alguma coisa. Então, o que você está medindo aí, né, é o ângulo de espalhamento dessa colisão, né, em relação à trajetória incidente. O transferidor está apontando, né, exatamente isso, que isso é um ângulo de 81,6 graus, é mais ou menos isso. Né? Se você quiser ter mais precisão no transferidor, você sempre estica mais o braço dele. Então, você estica sempre o braço para poder você estar bem alinhado com o eixo. Por isso que os dois pontos da trajetória, respondendo o outro colega, você não usa. Então, você vai para frente mais o que você puder para você ter o valor médio da direção, né? Mais ou menos isso que você... Você viu que flutua muito, tá vendo?
É por isso que esses valores são valores médios, né? Mas estão bem... Tá bom, tá bem legal. Né? Agora você tem a medida do ângulo usando o transferidor e utilizando o eixo. Em geral, se usa o primeiro eixo, a primeira parte da trajetória, quer dizer, esse eixo X que você tem prolongado, é em relação a ele que a gente mede o espalhamento. Vocês todos passaram pelo curso de graduação e viram o espalhamento de Rutherford, né? Da partícula alfa incidente. A partícula alfa tinha um ângulo de espalhamento, tinha esse cálculo da seção de choque. É, tudo é calculado em relação à direção inicial do projétil. Ou seja, nesse caso, nosso projétil é o PUC. Então, inicialmente, ele está vindo 0, 1, 2, 3, 4, 5 e, de repente, há um desvio. Esse desvio é muito maior do que o que foi feito no vídeo 1. Né? Concordam? Inclusive, a variação de velocidade. A velocidade aí variou de 180 e poucos, que eu acho que você calculou, para 131. É muito, né? E aí você pode calcular, por exemplo, qual é a variação da energia cinética. Né? Então, você tem a variação da energia cinética. Você sabe quanto de energia foi perdida na colisão? Só com essa medida. No outro caso, foi menor. Então, a perda de energia foi menor. Mas a colisão não foi tão intensa quanto foi essa. Então, algumas informações aparecem. Por exemplo, o tempo de colisão aqui parece... Volta um pouquinho, Nathalie, aproveitando que você está com a projeção. Volta aí um a um, um quadro a quadro, até perto 7. Perto do 7. Devagarzinho. Mais um, isso, outro. Olha a diferença. Vai para o 5 e para o 6 agora. 5, vai para o 6. Você vê que ele, né? Vai, isso, mais um. Ó, essa mudança é brutal, né? É brutal. E o tempo de colisão aí, ele está inserido, né? Nesse intervalo entre um frame e outro. Quer dizer, se a gente tivesse, por exemplo, uma câmera com um número maior de frames por segundo para filmar, talvez você tivesse oportunidade de ter um intervalo de tempo bem antes e depois da colisão, ou, inclusive, acompanhar esse momento em que há uma deformação momentânea do objeto. Eu vou fazer uma pergunta e parar a transmissão, porque eu acho que tem um colega que quer mostrar alguma coisa. Tá bom. Faça a sua pergunta. A pergunta é, quantas vezes vocês filmaram esse puckzinho batendo no cilindro? Porque eu sei que esse tipo de coisa a gente grava 500 mil vezes. É mais ou menos. Se você recebeu o capítulo 1? Sim, recebi. Recebeu. Você abriu? Eu abri antes, quando vocês mandaram lá no início. Essa semana eu não abri porque a escola pegou o dia todo ontem, né? Foi. Então, eu vou fazer o seguinte. Agora, eu vou projetar aqui para vocês. Eu vou responder a pergunta de vocês com essa projeção aqui. Todo mundo está vendo? Está dando para ver, sim. Tá, ok. Agora eu vou ampliar. Esse foi o aparato experimental. Tá vendo aquele cilindro, como ele é alto? Eu falei para vocês que ele é alto aqui, ó. Ó o PUC. Isso aqui eu tive a ajuda de um, na época, meu estudante, hoje ele está finalizando doutorado em Uberlândia, o Jackson. Ele me ajudou a montar isso aqui. Então, o que a gente fez foi pegar isso aqui, montar esse aparato com essas lâmpadas, porque a gente não estava filmando lá fora, e sim no laboratório, então você precisa de uma iluminação um pouco melhor. Na época, eu tinha um celular aqui, botei um celular aqui em cima, né? E acionei. Então, o Jackson acionou para mim o celular e eu, isso aqui estava flutuando, eu usei um transferidor que estava do lado assim e empurrei o PUC. A dificuldade não foi filmar, foi acertar o cilindro. Porque eu sou um cego, não acertava o cilindro nem a pau. Então, eu fui jogando e aí eu parava, porque eu não queria ter um vídeo muito grande. Então, quando eu acertava, eu falava, Jackson, para. Aí, tirava uma medida, joguei uma outra, e essas que foram que quase pegou de raspão, que é a primeira, e essa que foi quase frontal com o cilindro, foram as duas que eu selecionei. Mas a filmagem é muito rápida, né? Aí é uma questão de, por exemplo, se você é uma pessoa que sabe editar bem vídeo, você deixa ligado, vai fazendo, quando você falar, não, eu tenho duas que são boas, tudo bem. Existe um problema também com editor de vídeo. Alguns editores de vídeo, eles comem os frames.
Isso é perigoso. Então, o bom é você fazer uma medida curta. Por exemplo, então ligou ali, eu jogava, errava, falava, desliga e deleta o vídeo não serve para nada. Liga de novo, acertei, desliga, beleza. Aí esse vídeo, tanto que esse vídeo originalmente ele é bem maior do que o vídeo que está aí na mão de vocês. Bem maior que eu digo, tem alguns segundos, o outro tinha, sei lá, quase um minuto. É, não sei se eu respondi a pergunta. Respondeu sim. É. E vocês viram o aparato de lâmpada incandescente, né? Depois a gente comprou uns LEDs desses intensos para fazer medida dentro do laboratório. Agora, nada melhor do que a luz do sol, né? Você vai na varanda, né? Vai na varanda, vai no quintal, faz uma medida, faz uma filmagem, você vai ter pouquíssimo arrasto e não vai ter nenhum tipo de problema com isso. Tá bom? Eu vou colocar, então, o próximo. O Vitor pediu também, queria mostrar, então eu vou transformar você em panelista. Deve o programa Zoom reinicia rapidinho e te inclui. Aí, se ele deve desconectar, conectar e te incluir. Aí o Vitor já está. Se quiser olá, falar. Bom dia. Olá. Bom olá, dia. Teu xará também. Olá, tudo ontem bem? Eu andei pensando sobre essa questão do desvio, né? Como é que poderia calcular esse desvio, né? E aí eu encontrei uma maneira simples de resolver esse problema sem ter que usar o transferidor. Seria usando o gráfico, né? É, em que no eixo Y eu colocaria o ângulo θ do vetor velocidade e no eixo X o tempo. Então ele me dá a evolução temporal do ângulo θ. Vou mostrar aqui uma imagem. Como é que eu faço aqui? É, share, né? Só um minutinho, por favor. Só um minuto aqui, que eu estou perdido para encontrar. É no share screen. Pessoal, Vitor, acho que eu, sem querer, eu transformei você em aluno, mas eu volto aí. É. Mas pode dar o share screen? É no screen? Ah, tá. Isso. Só um minutinho. Só um minuto aqui para eu ter. Estou tentando carregar o arquivo aqui. Uhum. Mas a parte de. Ah, não, peraí. Só um minutinho, travou. Daqui a pouco vai. Ah, eu não estou conseguindo ver aqui. Peraí. Ah, achei. Ah, você pode. Uhum. Abriu. É porque estava tampando aqui. Sim. Aí é bom que a gente também. Acho que tem um colega. Ah, você tirou foto? Ah, tá. Eu tirei uma foto, na verdade. Tá vendo? É, eu coloquei o sistema de coordenadas inicialmente, né? E aí não mudei. Então, inicialmente, o ângulo é zero do vetor velocidade. Aí aqui ocorreu a colisão, o ângulo está mudando, até que eu tenho o ângulo final, que é de menos 80,79 graus. Né? Esse teta você pegou da coordenada de velocidade, não foi? É, lá no programa, você, né? Dá você tem um programa? Acho que dá para abrir o programa. É, dá para abrir o programa aqui? Espera aí, só um minutinho, vou abrir. Ah, se você projetar na sua tela, você vê tudo. Ele vê o programa, sim. É, vou abrir o programa e eu mostro onde foi. Eu achei bem prático, né? Assim, ontem eu fiquei pensando nisso, né? Como é que eu... deixar aqui um monte de coisa. Peraí, é o tracker, né?
Foi, está carregando aí. Está entrando. Aqui. Eu vou, é bom, eu vou até abrir, tem um outro colega, o Delton, que está. Ele não pôde vir ontem, mas ele já baixou o aplicativo hoje, também está tentando. Deixa eu pegar aqui. É bom que o Vitor mostre para os colegas como ele fez, porque sempre existem outras maneiras de fazer ou de abordar o problema. Né? Deixa eu só pegar aqui o Prof. Shen. O vídeo 2, né? Por exemplo, está aqui. Isso, vídeo 2. Você salvou? Ele salvou, né? É, salvei. Então você podia abrir o TRK já que você salvou. Ah, tá. Peraí. Abrir. É o TRK. Tá aqui, o TRK. É, deve ser esse, né? Isso. Aham. E daí vai. Deixa eu fechar o outro, então. Você tinha usado antes o tracker alguma vez? Olha, muito tempo atrás. Não estou assim, muito tempo atrás. É quando eu fiz o mestrado, o MNPF, nós vimos lá um pouquinho. Mas eu não lembro de ter feito isso lá, não. Ontem eu fiquei navegando nele e acabei encontrando essa opção. Deixa eu acho que o antivírus está demorando. Depois do tempo, você fica ali o dia inteiro navegando aquele negócio. É bom. Não tá, tem duas janelas do track. Talvez seja isso. Está demorando para abrir? Cancela e faz de novo. Oi? Cancela e faz de novo, ver se ele estava muito pesado. Deixa eu ver aqui. Arquivo, abrir. Ah, abriu. Olha lá. Aqui, vocês estão vendo o gráfico aqui? Deixa eu só diminuir a janela para que eu consiga ver aqui. Aham. O que eu fiz foi isso aqui, olha. Eu mantive, né, esse sistema de coordenadas alinhado com a situação inicial. Aí eu fui aqui, olha. Dá para ver aqui? Estão vendo? Sim, sim. Aí eu cliquei e fiquei procurando aqui, olha. Aí encontrei aqui ângulo da velocidade. Sim, é isso aí. Exatamente. Aí quando eu botei ângulo da velocidade, inicialmente era zero, né? E depois mudou, foi mudando, aqui foi mudando, né? Que aqui é a colisão entre 4 e 5, é exatamente aqui, nesse intervalo de tempo curto. Isso. Agora você faz o seguinte, aproveita, Vitor, que você está aí, eu vou usar o que você está fazendo, vai em dados aí, clica em dados aí, do lado do massa. Isso, clica. Isso, olha o que apareceu. Agora clica no teta V que você colocou. Isso. Apareceu ali, tá vendo? Ah, ele dá aqui agora, um ângulo, olha lá. Isso. Agora fecha aqui, fecha. Né? E aí, olha como ele calcula também, né? Porque isso é uma coisa importante para ter uma ideia. E aí eu queria, vou aproveitar, Vitor, que você levantou a questão. E aí você já levantou a questão que eu não ia levantar, mas você já levantou, agora vai. Eu achei bom que você tenha feito isso. O que você está vendo é uma conta que ele faz com os dados de posição e tempo. Tá? Uhum. Todas essas variáveis, elas têm em si um cálculo feito para tirar esse número. Então, como é que você tira o ângulo da velocidade? O que você precisa para isso? Para tirar esse ângulo aí? É, porque o programa te deu isso aí meio magicamente. É. E seus dados são bonitinhos, né? Ou seja, o vídeo tem pontinho um do lado do outro bonitinho, não está quase nada tremido, né? E os ângulos estão bonitinhos aí. E você agora desce um pouquinho, você olha aí, você está vendo que o último, nem o primeiro ângulo aparece, nem o último, nem o primeiro. Percebeu? É verdade. É verdade. Vou te pedir mais uma coisa, vai em dados de novo. Ah, gente, vou aproveitar o Vitor já na tela e vou pedir para que ele faça. É bom que vocês façam. Bota VX e VY aí, por favor. Isso. Boa. Mais isso. Bota, pode, isso. Okay, agora fecha. Já botei. Fecha, né? Isso, pode fechar. Isso. Tá. Aliás, você viu que pode botar o que quiser e depois copiar e levar para qualquer lugar, né? É verdade. Isso. Eu vou fazer uma pergunta antes, que é o seguinte. O que você precisa para tirar o ângulo da velocidade? Como é que você calcula esse ângulo de velocidade?
Fisicamente, né? O que você precisa para tirar o ângulo da velocidade? Você precisa ter o valor da velocidade. É. É isso? Como é que você precisa? Você vai ter que ficar. Você, para medir o ângulo da velocidade, você precisa a componente VY dividido por VX. Isso vai te dar a tangente desse teto. É. Aí você faz o arco tangente. Quantas operações você já fez com esse número? Você fez, primeiro você calculou a tangente, né? Para depois calcular a tangente, duas, no caso. Tá, primeiro você calculou a velocidade X. Ah, velocidade, tá. Depois você calculou a velocidade Y. É, calculou. Quer as dizer, duas, você, né? Você, quando eu digo você, é o programa. É o programa, né? Programa. Fez a velocidade X, fez a velocidade Y. Depois, o programa teve que pegar essas duas, esses dois valores, que no fundo são derivações, é uma derivada da posição e do tempo. E teve que fazer a razão delas. Certo. Mais um número, para tirar a tangente. É. Depois você tem que tirar o arco tangente. Certo, 4. 4. É. É claro que se você mexer um pouquinho no ponto, por exemplo, se você flutuar o ponto 6 ou 7, faz o seguinte, você está com o mouse em cima do ponto 6. Tá. Eu vou pedir a você para... É claro que você não salva isso, mas mexe com... clica no... nesse ponto e joga para o lado. Já está mudando lá. Mais para o lado. Aí, solta. Isso, agora mexe. Olha lá, olha o que aconteceu com o gráfico. É, o gráfico mudou. Aí volta para o lugar. Né? Então, por exemplo, imagine que um dos pontos, se os pontos tivessem, você tivesse feito uma medida que tivesse muito rastro e fosse difícil de tirar, essa medida que você faz, que você está tendo aí, ela fica mais suscetível a erros e flutuações do que a medida direta do transferidor. Tá bom? Por que que você consegue melhor com o transferidor? Aqui, nesse caso, você também não tem tanto problema. Porque seus pontos, as velocidades são baixas, não tem muito arrasto, está tudo alinhadinho. Isso está correto o que você fez, corretíssimo. Inclusive, você tem aí uma ideia da variação angular e do intervalo da colisão. Né? Você conseguiu uma coisa interessante. Repara onde você tem o intervalo da colisão. É entre 0,1 e 0,2. É isso aí. Mais ou menos isso. Quer dizer, você sabe que está por aí. Então, essas coisas são interessantes. Eu vou me adiantar, e vou adiantar uma pergunta, uma dúvida de alguém, que, e também pode ser de outros, é que todas as... O que você mede no tracker, quando você faz a videoanálise, ela é muito dependente de como você marca o ponto, a posição e o tempo. Então, eu vou te pedir um favor. Volta para o 6, volta quadro a quadro até o ponto 6. Não, quadro a quadro, quadro a quadro. Quadro a não, quadro, peraí. Traz o PUC para o 6. Deixa eu voltar aqui. Aí embaixo. Aqui, né? Isso. Professor, isso. Também, se tiver mais, quanto mais pontos a gente tem, também dá mais, a maior a precisão nesses ângulos. Depende se os pontos são bem marcados. Agora eu vou pedir uma coisa ao Vitor, quer ver? Amplia de 100 para 200 nesse ponto, porque você vai ter que botar o ponto de volta no lugar que ele tinha. Bota 200. Agora bota 400. 400. Espera que eu tenho que... Aí mesmo. Pode botar. 400. Aí embaixo. 400, tá. Isso. Agora você bota 800. Ah, bota 800? Tá. Bota 800. Para a gente brincar um pouco. Isso. Agora traz o... Bota ele aparecendo. Isso. O ponto 6, agora, você marcou, se você quiser marcar com muita precisão, onde você colocaria o ponto 6 aí? Aqui que eu botaria. Isso. O local mais ou menos que eu escolhi. Por que você colocaria aí e não no meio da mancha? É, poderia ser também, né? É verdade. Não. Talvez não. Mas por que você coloca aí? Ah, eu criei esse critério, né? Desde o começo, de colocar... eu criei e tentei manter um critério, né? Perfeito. E é exatamente isso. Agora, você já que você está aí, mexe o 6 aí para o lado, para trás. Para trás? Para trás na mancha. Isso. E joga para o lado agora. Erra para a direita, para a esquerda, em relação a essa mancha. Isso. Tá. Solta. Olha lá o que acontece. É. Tá vendo? Agora, volta para o ponto correto, que aí eu não estrago a sua videoanálise. É porque não tem um método dos mínimos quadrados para você ajustar essa curva, né? É no olho, né?
Não, é isso não. Não é isso não. Na verdade, ele não está ajustando curva nenhuma, ele só liga os pontos, o track. O não, eu digo não o seguinte, esse programa, o track, ele tem algum ajuste automático que use métodos mínimos quadrados, por exemplo? Sim, quando você manda ajustar, você estava na aula de ontem? Estava, né? Estava. Toda vez que você manda fazer ajuste linear, parabólico, é mínimos quadrados. Ah, é? Tá. Toda vez. Agora, agora eu vou fazer um comentário, Vitor, para você e para todos. Por que que a gente escolheu essa ponta, e você escolheu muito bem essa posição? Veja, esse PUC, se a foto dele tivesse parada, seria um furo, só um furo. Isso aí é a superposição da mancha do furo percorrendo, e mais ou menos é o tempo que o obturador ficou aberto da câmera. Porque a câmera não, ela tem que abrir um certo tempo para receber luz. E esse tempinho que ela fica aberta, quer dizer, por exemplo, ela filma 30 frames por segundo. Essa é uma das fotos, uma das 30 fotos. Mas para tirar uma foto, ela precisa ficar um tempo com o obturador aberto para receber a luz. E nesse tempinho tem mancha. E esse é o rastro que fica. E toda vez que é bom que você marque, sempre na direção, no sentido do movimento, aí nesse ponto. Por quê? Porque se esse objeto ficasse oscilando, acelerando ou desacelerando, é bom sempre você marcar na ponta como se você tivesse esquecido todo o rastro para trás. Então, você fez bem, Vitor, em marcar aí, entendeu? A escolha foi correta, está no sentido do movimento. Se ele estivesse batendo e voltando, aí você teria que trocar, fazer para o sentido do movimento de novo, tá bom? Agora, eu vou fazer mais um comentário. E você está projetando a sua tela ou projetando só essa janela? O tracker está em completo, full, né? Tá. Uhum. Faz um favor, abre o Excel. Deixa eu ver se eu tenho Excel aqui. Não sei se eu vou ter, peraí. Tem? Não sei. Se não tiver, eu abro aqui, não tem problema não. Não, tem sim. Tem. Abre o Excel, isso. Ok, abri. Isso. Isso. Agora faz, não abre ele todo, não. Bota ele menorzinho. Deixa ele menorzinho na tela. Uhum. Isso. Só deixa a parte da tabela. Isso. Agora faz o seguinte, Vitor. Uhum. Você está vendo o ponto, a velocidade aí, 1.744? Eu acho que é a quarta. É aí, aqui. A velocidade X. A X. A X. 1.7. Velocidade. Aqui. Isso. Uhum. Isso. Agora, ela vem desses números aí, dos números... Você copia para mim, por favor, para o Excel. Copia essa, só o X correspondente, que é 0,176, e em cima tem 0,118, e embaixo tem 0,234. Copia esses três como? Números para mim. Não, só copia. Pode copiar. Tá bom, copia. Pode copiar. Copia assim tudo? Desculpa. Copia o bloco copia assim todo? É. Isso. Copia para mim, por favor. Precisão total. Isso. É. Tá. Isso. Agora e aí vai lá no Excel. No Excel, isso. Tá. Só copiar aí. Tá, peraí. Deixa eu botar aqui. Ih, não, mas aí não deu certo, não. Peraí. Não, deu sim. Acho que deu, não? O que você fez? Ele não separou, né? Ele botou tudo numa célula apenas. É mais engraçado, ele não faz isso. Você botou Ctrl C, Ctrl V? Botou Ctrl V aí? Não, eu botei só com o mouse mesmo, copiar, colar. Deixa eu ver Ctrl C. Não, bota Ctrl V lá e vê se vai. Ctrl V, peraí. Agora foi. Isso, foi. Beleza. Agora nós vamos fazer o seguinte. Nessa célula ao lado, na G. Aham. Clica na linha 4 da G, G4. Isso. Aí, tá. Bota igual. Faz ela em cima. Bota uma igual lá em cima. Igual. Igual lá em cima. Isso, igual. Isso. Aqui você está falando? Igual. Isso. Abre parênteses. Uhum. Subtrai o X que está abaixo, que é o 2.34. Pega aquela célula ali, marca essa célula. Qual isso. delas? Essa, Qual? Essa é 2.34, a B5, menos a B3. Eu escrevo B5 menos a B3? Isso, menos B3. B3. Isso. Fecha parênteses. Aham.
bota o slash ou a barra para dividir, dividido, abre parênteses, bota A5 menos A3. Fecha, entra. Olha o número que apareceu. É, você está calculando aqui a velocidade no eixo Y, né? Não, X, na verdade. Foi X, né? Foi X. É só clicar. É. Clica de novo na célula que você fez. Clica de novo nela. Agora, uhum, vai lá em cima onde está a fórmula. Só bota, só clica lá nela. Ela vai aparecer as células. Isso, olha aí. Ah, tá. Tudo bem. Tá legal. O que você subtraiu? Você subtraiu o X, tá, a posição X, um intervalo de tempo à frente da, certo, posição X, um intervalo de tempo anterior, e dividiu, uhum, pelo mesmo intervalo. O que você fez aí? Delta X por delta T. É, calculou a velocidade média ali. Exato. Exato. Essa velocidade média, ela deveria, né? Ela é no limite, quando delta T tende para zero, é a velocidade instantânea. É. Uhum. O que está se considerando aí é que essa é a velocidade instantânea. Tá, okay, do objeto. Quer ver? Agora volta para o tracker. Mostra para a gente o tracker de novo. Tá. Qual foi o valor que nós encontramos aqui? Só clicar aí. 74. A precisão vai ser limitada pelo número de frames, né, que você tem, né? Tá aqui, olha. Exato. Agora vai ali. É, mas tudo bem. Agora vai ali onde você botou teta V e bota VX para mim, por favor. Aqui? Tá falando? Isso. VX. Isso. Ok. Repara, é a mesma coisa, tá vendo? Uhum. Você tem as velocidades aí. Agora me diga, se você tem as velocidades, por que que eu pedi a vocês para calcular a inclinação do gráfico X de T e não pedi esse gráfico para vocês? Como é que é a pergunta? Repara, o VX... Uhum. Ele começa aí com uns certos números aí em cima, tem três pontinhos ali. Uhum. E depois muda, vai mudando, muda. E depois aparece um outro número. Veja, a gente fez o quê? O que que a Nathalie, por exemplo, mostrou? Ela pegou a primeira parte, eu também fiz isso, peguei alguns pontos do gráfico posição versus tempo e calculei a inclinação da reta. Uhum. E tirei a velocidade. Mas aí, se eu quisesse, podia dizer assim, olha como é que a velocidade é tanto. Eu podia clicar como você fez e usar... Que velocidade eu usaria nesses pontos aí, da primeira parte? Ou da segunda parte? Agora pode reduzir, por favor? Pode botar em 100%, só para a gente ver o gráfico todo? Da trajetória toda? Isso. Por exemplo, a gente está aí, né? E essas aí são 0, 1, 2, 3, 4. São os pontos que estão lá em cima. Okay. Mas repara... que a velocidade, volta um pouquinho agora no mouse, bota o PUC lá no ponto 3 ou 4. Aí, isso, traz o PUC para aí. Olha lá em cima, olha o ponto 4, o que está acontecendo com a velocidade. Marca o ponto 4 ali. Ele já está alterando. Ele já diz que tem uma velocidade ali intermediária, mas isso não é verdade. Uhum. Não é verdade porque você já mudou de eixo. Tá certo? Você viu como é que é um pouco sutil? É. A velocidade que você está medindo aí é uma velocidade média, cujo programa está fazendo um quadro posterior do anterior, e aí ele calcula para você alguma coisa. Você que tem que interpretar como é que ele está calculando a velocidade. E agora você tem que se perguntar como é que ele está calculando o ângulo. Ou seja, os ângulos realmente você calculou, eles estão próximos. Isso porque a videoanálise, você conseguiu marcar muito bem, não tem muito rastro, está tudo muito bom. Uhum. Sempre que possível, obtenha a medida a partir da variável primária. Então, a velocidade que você obtém, é melhor obter direto do gráfico velocidade versus tempo ou fazer a medida... Entendi, a partir da posição versus tempo. Da posição, né? Uhum. Da posição, porque no fundo você tem aí, ó, três valores de velocidade que aparecem aí, ó, 1.768, 1.749, 1.744. Primeiro que você perdeu dois pontos, né? Você não tem nem o primeiro, porque ele não pode calcular o tempo anterior à medida, que não existe. Uhum. É por isso que o quadro está vazio. Por isso que aqui, o quadro primeiro fica vazio. O quadro fica vazio. É, porque ele não pode medir o X anterior. Anterior. É porque ele faz uma média sempre, né?
Ele está fazendo a média, então ele não tem. E nem o último, porque o último ponto ele não pode medir o além do último. E o último está vazio também. Lá, o último em 0,433. Está vendo? Todas as variáveis que são derivativas, então velocidade x é derivativa. Se você quiser ver mais interessante, clique em dados e bota em aceleração agora. Aí vão ter dois buracos aqui, no caso. Exato. Bota aí para a gente ver. Dados. Dados. Isso. Bota aqui. Isso aí que ele calcula seria, então... É só várias velocidades médias, né? Exato. Mas todos esses pontos são reais, né? Esse ponto 4 aí, ele passou naquele momento, naquele instante. Talvez se você tivesse uma filmagem com muitos frames, então aí você teria uma velocidade mais... Assim, ela seria mais próxima do... Ou seja, se fosse muito frame, então você pode ter uma precisão maior de tempo com que você... Tem a velocidade instantânea, né? Exato. Aí tem um trick aí. Tem uma coisa muito esperta nessa história. O que, que é a velocidade instantânea para nós? Ela é muito dependente do módulo dessa velocidade. Se a velocidade é muito, muito alta e você está medindo com 30 frames, você está realmente tirando velocidade média. Agora, se o movimento é muito lento, isso é suficiente para te dar uma velocidade razoável que você considera como instantânea. Perfeito. Qual é o exemplo que eu dou para vocês? O exemplo que eu sempre dou. Eu vou sair da videoanálise. Toda vez eu ganhei uma multa outro dia. Chato isso, né? Como é que o cara sabe que eu fui multado? Ele diz que a minha velocidade foi de 100 e... Sei lá, não vou dizer. E aí, isso significa o quê? Que aquele radar mediu a minha velocidade no intervalo de posição de 3, 4 metros. E ele tem uma medida de tempo, e só é possível ele fazer isso porque o intervalo de tempo eletrônico é muito preciso. E aí as incertezas flutuam ali e diz assim, não, esse cara aqui realmente avançou a velocidade da pista. A velocidade era 90 e deu 110. E eles ainda botam 10% de margem. Mas aquilo é uma velocidade média. Mas dentro da faixa que a gente está trabalhando, ou seja, dentro de uma pista, das distâncias percorridas, 5 metros é um delta-x muito pequeno, o delta-t está tendendo a zero. Tá? Então, essa coisa a gente é trabalhar na prática o limite de delta-x para delta-y, do delta-x para delta-t, quando o delta-t tende para zero. E aí a gente tem que tomar cuidado, e esse é só um alerta, né? Que em algumas situações, as variáveis que já aparecem ali, elas são calculadas a partir disso. Então, olha a aceleração. A pergunta que eu vou fazer a vocês é a seguinte. Bota a x para mim, por favor, lá em cima no gráfico. Lá no gráfico. Isso, a x. Olha que coisa interessantíssima. Vocês sabem que o movimento era retilíneo uniforme antes e depois, não é isso? E, de repente, o que, que você tem? Uma aceleração gigantesca aparecendo aí, só que em AX. Agora a gente pode fazer o seguinte, em vez de ser AX, clica aí de novo e bota A. A. Isso, olha que legal, esse é o módulo da aceleração. Veja que ele só tem um ponto antes, né, da aceleração, porque ele perdeu dois pontos. Porque a aceleração, como é que ele calcula a aceleração? É ΔV por ΔT. Então, ele pega esse Vx que já foi calculado da primeira e usa esse valor que já carrega com ele uma incerteza para calcular o A. De certa forma, não é ruim. O que, que a gente aprende desse gráfico? É que antes da colisão a aceleração é zero, depois da colisão também é zero, e aí aparece um A. Se você multiplicar isso pela massa, você mais ou menos tem a força média. Tem aí uma ideia da força média. Ou você pegar aqui uma aceleração média, né? Por exemplo, isso aí é o que você faz, é o que você faz na aula com os alunos, sempre sem nunca dar um exemplo real. Ou seja, nunca mede. Ele diz, tem uma distribuição de aceleração. Mas tem, está aí. Se você quisesse realmente ter uma distribuição bem razoável, você teria que ter feito, como falou Francisco, uma medida, ou seja, uma filmagem com um número maior de frames, mas aí você precisa ter melhor iluminação, uma máquina mais poderosa, e a gente está aqui tratando de coisas simples, né? Mas isso já é um resultado muito interessante, mesmo que ele flutue. Agora eu vou pedir uma coisa a você.
Observe a aceleração. Aí eu vou clique em dados e boto o A também. Aproveita e bota o A. Já está ali aberto, né? Desculpa, bota só o A. Aqui. Lá do lado esquerdo, na tabela de. Isso. Olha a aceleração como é que aparece. Vou ampliar aqui para a gente poder ver melhor. Sim. Olha o que acontece na aceleração. 0, 11, né? 22. Aí depois ela fica 9, 10 a menos 2, depois 0, 2, depois 0, 4. É, Está vendo aqui como a praticamente flutuação é? zerou, né? Aqui é considerado Praticamente. zero, né? Praticamente. Você está É. considerando, mas veja que há uma flutuação grande dessa medida entre ser 0,0, 0,08 e o outro ser 0,2. Depois é 0,4 no final. Então, assim, há uma duplicação da aceleração dessa medida. Essa medida flutua demais. O que eu estou querendo dizer com isso? Que comparado com o impulso que ele ganhou, você vê que lá as acelerações são 22, 19, são acelerações que dão o dobro da aceleração da gravidade, a pancada que ele recebe, né? Mas mesmo assim são pontos muito flutuantes, eles não são muito confiáveis. Por quê? Porque a gente está calculando valores médios de valores médios. Então é preciso tomar cuidado. Quando se vai no tracker e fala assim, ah, me bota o gráfico do ângulo, do V, do A, você tem que Porque já são lembrar grandezas coisas. derivadas, né? O ideal é Exato, trabalhar sempre como com ela as está sendo primárias. calculada. Tá? Isso. Tá legal. Aí eu vou dizer a vocês o seguinte, né? Que vocês tenham atenção quando vocês preparam o experimento, por exemplo, agora, pode voltar de novo para a tela, só para a gente ver o gráfico. Você quer Vou voltar voltar um para a pouco. tela do tracker? Do track, só Peraí. do track. Sem essa. Isso. Ah. Pode clicar ali naquela, lá em cima à direita, naquela abinha para voltar à abinha do gráfico. Lá no Aonde que cantinho. é? Não, Oi? embaixo, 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 embaixo. Embaixo? Não, quase um Aqui? pouquinho. Não, lá em cima. Não, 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 não. Lá em cima ainda, Aqui, no cantinho. né? Isso. E foi Tá. demais. É só clicar ali de novo naquele. Aqui do lado, tá vendo? Não, Agora é o lado desculpa, aqui? oposto. Não, do Do lado lado oposto oposto? agora. Peraí. Puxa ele para cá. Clica no meio da Ah, tela e entendi. arrasta para trazer de volta. Peraí. No meio da desse. É tampou, né? Aí você pega no meio da tela, bota o mouse. Isso, puxa. Ali mesmo, onde você viu? Ele abriu lá. Aqui? Vai para o lado. Aonde? Não, Desculpa. vai, encosta o mouse. Não, Aonde não aqui? em cima, para baixo. Isso, tá bom. Isso. Agora você pode controlar o quanto você quer abrir. Isso. Tá, pronto. Isso. Então, veja, a pergunta que a gente precisa se fazer é a seguinte: essa videoanálise que está aí, ela pode ser feita em vários níveis. Você pode investigar a colisão até um certo limite por causa da videoanálise. Você pode investigar quantitativamente, tirando números. E aí, eu ontem não falei dos gráficos, eu ia falar isso depois, mas já que o Vitor adiantou. São as precisão, a precisão que você obtém desses números. Tem que tomar um certo cuidado. Quando os experimentos têm muito arrasto, melhor é você usar, se você quer fazer a velocidade, usa o gráfico de posição e tempo e calcula a derivada no gráfico, caso seja possível. A outra coisa importante nesse tipo de videoanálise é o nível do estudante que você está querendo ensinar isso. Então, se você tem um estudante de licenciatura em física, ou bacharelado em física, ou engenharia, aí você pode atacar tudo que a gente está atacando, inclusive com as derivações de incerteza. Pegar lá a incerteza e fazer o cara derivar para encontrar aonde são as limitações da videoanálise. A outra é quando você vai abordar isso no ensino médio, numa turma que tem algum conhecimento de matemática e outra que não tem. Por isso que lá no início, eu não sei se todos viram, a primeira coisa que eu falei foi uma análise qualitativa do processo, sem entrar em detalhes do quantitativo. Agora, tem um outro ponto, que aí é o ponto que eu vou dizer para vocês que estão aqui, que são professores de física. Vocês precisam entender isso no melhor nível possível, investigar exatamente isso que a gente está fazendo. E depois você muda a aula, ou o que você vai falar, às vezes você omite para não complicar, para que o estudante tenha entendimento daquilo. Mas vocês precisam saber mais que o estudante sobre isso aqui, tá? Só para deixar isso claro. Vitor, acho que eu respondi, não sei se eu respondi a tua pergunta. Ah, ótimo. Perfeito. O Ronaldo perguntou se o centro de massa interfere na medida.
Eu não sei. Aí agora é uma pergunta para ver se ele quer falar alguma coisa assim. Vou fechar aqui, Ronaldo, então, se né? você quiser, eu posso botar. Se você quiser explicar melhor. Eu posso te botar para falar. Não, tudo bem. Eu vou então comentar rapidamente. O centro de massa, se você está tratando só do objeto, o centro de massa, na verdade, aquele objeto é homogêneo e tem só um furinho. Aquele furinho é exatamente para detectar o centro de massa. Ali é o centro de massa. Então, a gente já está avaliando o centro de massa daquele objeto. Agora, se você trata do centro de massa dos dois objetos, aí você precisa fazer uma videoanálise do segundo objeto, que aqui, na verdade, ele está parado. E é possível fazer isso, né? É possível fazer isso. Fazendo a videoanálise daquele ponto parado. Você pode rastrear qualquer ponto, né? No você fixa um ponto inicial e depois Pode. ele vai tracejando os pontos, né? Todo mundo está vendo aqui? Sim. Sim, né? Então, eu vou criar um novo ponto de massa aqui, o B. Dei o ponto B, cliquei nele e falei, mas não vou fazer automático. Posso fazer autotrack? Até posso. O Mas autotrack você marca ele inicialmente e depois. vamos tentar aqui só para ver. Já que ele vai estar parado, não vai me atrapalhar a vida. A trajetória automática, tá vendo? Clique em trajetória automática. Aí você vem aqui, faz Ctrl Shift e aparece um círculo em vez de um quadrado. Aí você fala, não, eu quero marcar isso aqui, eu quero fazer essa videoanálise. Depois eu mando pesquisar. Aí ele pesquisou. É óbvio que essa videoanálise é a mais mole do mundo, né? O objeto está no mesmo lugar, tá certo? Sim. Aí você só fecha. Bom, beleza, agora eu tenho a massa B e o gráfico da posição e tempo. Olha que gráfico horroroso. Ah, não é bem horroroso, é porque ele também flutua e está em 10 a menos 2, né? Por isso que ele está desse jeito. Você pode ver a coordenada y dele. Você pode ver a vx. Ou como é que esse objeto pode ter velocidade? É porque ele tem pequenas flutuações e faz aquela conta que eu te falei. Hã? Tudo bem? Agora, já que a gente tem duas massas, e lembra que a massa B, a gente tem que colocar a massa de um e a massa do outro, se eu não estou enganado, eu deixei essa massa escrita aqui. O puck tem 7 gramas. Tá? E o cilindro tem 3 quilos, se não me engano, 2, 1 quilo, se na conta. 3,3 quilos. Então, o que que você pode fazer? Você pode colocar aqui que a massa B tem quanto que eu falei? 7 gramas, não foi? Eu não lembro. Eu falei aqui, deixa eu olhar de novo aqui. Mas talvez para fazer uma videoanálise não seria um método mais efetivo você deixar o programa rastrear o próprio objeto do que marcar no olho? Então, o que que o programa faz para marcar um objeto? Ele pega contraste. Conforme você filma, o objeto muda de contraste. E ele vai se perde, procura outra coisa. Eu vou fazer com outro, só para vocês terem uma ideia. Talvez se tiver uma cor bem definida, que nem esse aqui, esse O a preto, né? moedinha é bem preta, né? Então aí dá para, imagino que o Vamos programa. fazer, a gente até faz. A gente até faz. E a massa aqui, a massa A, na verdade, a massa A é que tem 7 gramas. E a massa B tem, na verdade, 3,3 quilos. Ok. Aí agora a gente vê aqui coordenadas. Aí tem quadro de referência. Aí eu posso criar, na verdade, um novo, né? Um novo ponto de massa. Lembra que a gente sempre marca o ponto de massa? Agora eu posso fazer o centro de massa. Aí eu clico. Quais são as massas que eu quero calcular o centro de massa? É o A e o B. Aí ele calcula para você.
Aí olha que coisa legal. Olha o centro de massa onde é que está. Onde ele deveria estar, né? Onde? Cilindro... Ah, tá. Ah, tá no cilindro, sim. É, o cilindro tem 3 quilos. O outro tem 7 gramas. O que, que você tem no cilindro? O cilindro vai concentrar todo o centro de massa, não é isso? Sim. É isso que vai acontecer. E não faz isso, isso não tem nenhum problema. Tá certíssimo isso acontecer. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar abrir aqui o vídeo de novo. Vou pegar esse ponto aqui. E vamos tirar a massa A. Vamos deletar. Tá? Deletei a massa A. Vamos criar de novo? Massa A. E vamos fazer o tal do trajetória automática. Aí eu vou aqui e vou tentar fazer o quê? Ctrl Shift. Né? Eu posso marcar aqui. E aí eu digo o seguinte, onde eu quero analisar e o objeto que eu quero analisar. Então parece razoável, né? Eu estou pegando uma mancha branca dentro de um círculo preto, dentro dessa área pontilhada do quadrado. E aí eu mando ele pesquisar. Você vê que ele tem um modelo e uma correspondência, tá vendo? E aí você precisa ler tudo o que ele faz. Olha o que ele faz. Perdeu. Está vendo que ele perdeu? Ah, sim. Então você tem que fazer o quê? Bom, deletar todos os pontos. Começar de novo. Aí você tem que pensar. E aí não é agora uma coisa assim que eu falo, olha que bom, é tão rápido, simples. Mais ou menos. Ctrl Shift, vem aqui. Procura, aí você fala, não, acho que eu preciso ampliar essa região, né? Acho que eu preciso deixar isso aqui um pouco maior para que ele realmente procure o objeto. Que tal? Vou fazer? Já está começando. Você viu que ele fica mais lento, né? Aí ele foi, pegou o objeto. Ah, entendi. Então, ele vai procurar o objeto dentro daquela área ali. Ele, no fundo, não sabe o que é um objeto, né? Ele sabe o que é contraste, ele sabe o que é pixel. É, ele sabe que aquela tem um amontoado de pixel preto e, no fundo... Isso. Exatamente isso. Exatamente isso. É o que ele sabe. Ele não sabe mais nada, só sabe isso. É, o programa não sabe o que é um objeto de verdade. Ele sabe o que é contraste, ele persegue o contraste. Então, ele fez a videoanálise? Fez. Ele fez razoável? Bom, a gente pode olhar em detalhes. A gente pode fazer isso aqui 200 e olhar como ele está marcando. Eu achei que os pontos ficaram bons e eu realmente só fiquei pensando, né? Quando a gente marca na mão, a gente não está marcando sempre o mesmo ponto, né? Ué, aí é que está. Essa é a pergunta importante. Você acha que a máquina está fazendo melhor que você? Repara, ela está indo na mancha ali, ó, de lado. Está vendo? Você vê que na mão, o Vitor, que apresentou agora, ele procurou esse ponto e não esse. O programa vai procurar o melhor contraste possível. Por acaso, a mesa é boa de contraste. Aí você observa e fala, olha, parece que ele está indo razoável, ele está sempre pegando no meio. Sim. Como o movimento é retilíneo uniforme, isso não é um grande problema, porque ele não vai mudar muito a posição que ele está procurando. Ele vai sempre marcar no meio da mancha. Meio que tanto faz se você marcar sempre no meio ou sempre na borda. Mas se esse objeto oscilasse... Ó, se esse objeto começasse a oscilar, ele ora ia ter a mancha se mexendo um pouco mais acelerada para um lado ou para o outro. Olha agora aqui, ó, como é que ele não ficou no centro. Está vendo? Ele não foi para o centro. Ele está na borda. Aqui, o contraste mudou. Você não consegue ver o rastro mais direito. Se o programa perder essa comparação de pixels, ele se perde. Então, é um pouco de treino, tentativa e erro. E por que que eu resisto muito a falar isso logo no início do curso? Porque as pessoas têm a tendência em achar que o programa faz melhor do que elas. Isso não é verdade. É claro que se eu tenho 400 pontos para medir, o objeto é pequeno, eu tenho bom contraste, medir a luz do dia, eu posso fazer o auto-tracker, se as dimensões do objeto comparado com a trajetória,
as dimensões são pequenas, você já sabe que a incerteza ela é mais ou menos, no caso do PUC, sei lá, um terço do raio, talvez metade do raio. Agora, se a trajetória do PUC é pequena, não é muito grande, e você começa a marcar em qualquer ponto do PUC, isso vai fazer uma diferença no cálculo de quem? Da velocidade que a gente estava olhando lá. Então, são situações que a gente precisa tomar cuidado. Você pode usar o auto-track? Pode. As pessoas gostam de usar o auto-track. Eu uso o auto-track e depois eu olho ponto a ponto. Na verdade, meu auto-track dá um pouco mais de trabalho, né? Porque eu vou lá corrigindo depois. Eu faço algo assim, ó. Eu vou lá no auto-track e ele fala, poxa, esse ponto aqui tá bom, parece, né? Tá bom, né? Não, esse aqui não tá, não. Ele sempre marcou no meio, né? Então, eu vou mudar ele para cá. Pronto. Aí eu vou lá e corrijo o auto-track. Ó, vou mudar o ponto para onde? O auto-track sempre usou o meio, né? Então, eu vou manter o padrão do auto-track. Ele falhou ali, mas eu corrijo. Ó, não está no meio. Vou corrigir, tá vendo? Estou puxando o ponto para onde eu quero. Você também pode fazer isso. É, não é deixar tudo no automático e depois começar a fazer uma videoanálise. Amplia, olha, vê se está bem, se está legal, se está funcionando direitinho. Ok? É, dúvidas? Alguém quer projetar? Alguém quer... Esse é o momento, gente, para a gente tirar todas as dúvidas. É, o Anderson comentou no chat que ele tá começando, ele fez a análise do vídeo 2 ontem. Está começando a entender. Ok. É importante olhar esses objetos com calma, tentar entender ou fazer isso. É, com calma, sempre olhando para o que é possível. Porque aqui o Igor tem uma pergunta. Eu ainda não entendi por que colocar o ponto de massa no centro do PUC não é a melhor opção. É, Igor, quer entrar para a gente conversar? Pergunta se ele quer entrar, por favor, Francisco. Aí, entrou. Só desmutar. Estamos escutando. Igor. Oi, professor, tudo bom? É porque aquela hora que você estava falando com o Vitor, eu acho, você comentou que o ponto, o melhor ponto era aquele na sombra do movimento, né? Eu não entendi, porque eu sempre achei que o melhor ponto fosse no centro do PUC. Bom, vamos lá. Eu vou te explicar de duas maneiras. Talvez, não sei, você está me vendo na tela? Estou sim. Tá, aqui tem a xícara. Essa xícara está viajando numa direção, tá certo? Está voltando. Se você falar assim, poxa, eu consigo medir a posição da xícara com precisão no centro dela, sempre. Isso é porque a xícara não tem mancha durante o trajeto dela. Então, ok, você vai sempre no centro da xícara. Você concorda comigo que tanto faz se você tem precisão para marcar aqui, você também tem precisão para marcar a asa da xícara. Então, tanto Sim. faz. Tá certo? Porque, no fundo, você só tem que se manter num ponto da xícara, e se a xícara não fizer nenhum desses movimentos de rotação, você está marcando bem. A pergunta é a seguinte, se eu passar muito rápido pela tela, e eu acho que isso já acontece aqui, ó, você vê um rastro da xícara. Imagine que a xícara esteja em velocidade constante. Então, se você marcar no centro da mancha, você concorda que a mancha da xícara vai sempre ter o mesmo tamanho? Então, se você marcar no centro, também não tem problema, tá certo? Tá tudo certo. Tanto é que essa videoanálise, se você marcar no centro, não vai dar problema nenhum. O tracker, inclusive, fez isso, marcou no centro. Agora, imagine o seguinte, a xícara está aqui e começa a se movimentar e você estava marcando no centro. Daqui a pouco, o que acontece? Fica como se fosse um rastro para esse lado. E, de repente, como a xícara está acelerando, essa mancha aumenta de tamanho. E você continua marcando o centro. Você está marcando realmente o movimento do objeto ou está marcando o movimento de uma sombra que está se esticando? Ah, tá. Entendi.
Entendeu? Então, por exemplo, se aqui eu tenho esse ponto, né? É o ponto da xícara, vou trazer a xícara. Né? E vamos supor que você queira marcar e a xícara começa a se movimentar. Vai ficar um rastro verde para trás, cada vez maior. Então, o melhor seria marcar na extremidade direita, né? Da minha direita. Eu acho que é onde está meu dedo. Isso. Por quê? Porque por que tem rastro? Por que que a imagem aparece rastro? Porque você nunca bate uma foto instantânea. Você precisa... O que que é uma foto? A câmera está fechada, ela abre, recebe luz e fecha. Se você abrir muito rápido, a quantidade de luz que recebe é muito pequena. Certo? Se o ambiente estiver mal iluminado, para poder ter uma imagem nítida, vai precisar abrir por mais tempo. Mas se abrir por mais tempo, a xícara que estava aqui, ela andou até aqui. Mas se você deixar aberto, aparece a imagem da xícara aqui, em cima dela, em cima dela, em cima dela, em cima dela, em cima dela. Aí você fecha. Aí abre lá na frente. A xícara aparece aqui, mas não aparece a xícara, aparece a mancha de novo. E essa mancha vai aparecendo, quando você fala que mede 30 frames por segundo, é porque ela abre e fecha 30 vezes em um segundo. Até aqui está tudo bem? Abre e fecha, abre e fecha. A pergunta é o seguinte, ela abre e fecha. Quanto tempo ela leva para abrir e fechar? Se ela abre e fecha muito rápido, é instantâneo. Quando que isso acontece? Quando você tem boa iluminação. Quando você está filmando no quintal ou na varanda, que tem sol ou luz solar. E aí, a abertura e o fechamento é muito rápido. Agora, se você tem pouca luz, a câmera vai tentar corrigir. Então, ela abre, fica aberta, fecha. Fica aberta, fecha. E aí vai te dando um rastro enorme para cada frame. Se o rastro, se o movimento... Aí, você já entendeu o rastro. Se o movimento for uniforme, o rastro tem sempre o mesmo tamanho. Se o movimento não for uniforme, o rastro começa a ficar muito grande. Então, qual é a maneira de minimizar? Não é que você vai resolver, não. Você vai minimizar. É no sentido do movimento pegar a ponta que é visível. Porque o resto é muito rápido. Aí você fala, por que você não filmou no sol? Porque às vezes não dá, ué. Porque às vezes você não no laboratório. Né? Ah, entendi. Aí você então tem que filmar no laboratório e a lâmpada que você tem não é a melhor do mundo. Mas você fala, e aí, eu deixo de filmar e vou para casa? O que que eu faço? Então você tem que ter um certo compromisso. E propositalmente eu deixei imagens com rastro. A imagem da roda tem rastro. Vocês vão ter dificuldade de fazer a videoanálise da roda, que é a tarefa para amanhã. Entendeu? O terceiro vídeo é a tarefa para amanhã. Vocês precisam hoje pegar o terceiro vídeo, que é a roda de bicicleta, e ela tem alguns pontos. Tem o centro dela, o centro da roda de bicicleta, e tem a parte externa da bicicleta, da roda. Eu gostaria que vocês fizessem a videoanálise dos dois pontos. Tá? Respondi a tua pergunta, Igor? Respondeu sim. Então, por exemplo, professor, se eu quisesse pegar... Lembra quando você usou a régua de medição para calibrar a escala do... Você botou a medida do PUC, né? Você pegou os pontos perpendiculares ao movimento porque estava mais nítido. Eu poderia também usar o ponto A ali, se eu quisesse, né? Poderia. Mas aí, por exemplo, ali no caso do PUC em particular, esse rastro só acontece na direção do movimento, você já até entendeu por quê. Uhum. Mas como a velocidade é constante, não faz muita diferença. Desde que você escolha o ponto certo, sempre o mesmo ponto, tudo é igual, porque há um movimento uniforme. A mancha também é igual, né? A mancha também é igual. Quando o movimento... Você quer ver um exemplo? Se você em casa tiver de bobeira, larga uma bola de uma bilha ou uma bola e filma a queda livre. Uhum. Aí você filma lá no quintal ou na varanda com sol e depois filma dentro da sala. Aí você vai ver a diferença que lá fora o rastro é menor ou às vezes nenhum. E quando tem é no final. Dentro da sala, você vai ver um rastro logo no início. Por quê? Porque a velocidade está aumentando, porque está acelerado, e a mancha fica enorme. Chega um momento que você não consegue ver quase nada. Uhum. E aí você tem que fazer o quê? Você vai... Assim, onde tem deformação no espaço? Por exemplo, não estou vendo o fundo da parede. É aqui. Então, eu vou ali. Tá, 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 tá. Porque eu sei que ela está lá.
Isso aqui, entendi sim. Então, acho que vocês poderiam até fazer esse teste. Filma uma queda de um objeto e veja o que acontece. Né? Num caso com pouca luz, dentro de casa e fora, com luz artificial e luz natural. Tá? Isso você vai ver. Perguntas, dúvidas? Se alguém quiser, tiver mais alguma pergunta, se quiser transmitir, mostrar o que tem feito ou tirar qualquer dúvida, é só falar. Pode ficar à vontade, a gente ainda tem um tempinho ainda de aula. Bom, parece que o pessoal aprendeu tudo. Eu vou fazer uma coisa, eu vou projetar uma coisa aqui. Eu vou projetar a tarefa para amanhã. Esse vídeo vocês têm já? Todo mundo já tem esse vídeo? Ele está, se não me engano, é o terceiro vídeo no site, né? Isso, é o vídeo 3. O pessoal deve ter confirmado que sim, né? Tem esse vídeo. Vou Sim, o pessoal está confirmando, tá. Parece que eles já baixaram. Se alguém ainda não conseguiu baixar, depois eu posso mandar de novo, mas é só pegar o link realmente do YouTube e tem esses sites que você acha, né, para baixar com MP4. Aí depois é só inserir no programa. Né? Isso, ele automaticamente vai ler para você. Então aqui eu estou marcando mais ou menos o início e o... E a análise do movimento, né? O que você quer analisar, por exemplo. Ali quando a mão termina. Então, eu tenho esse vídeo, que é o que eu gostaria que vocês analisassem. Esse vídeo também foi feito a 30 frames por segundo, foi feito no laboratório, com a melhor iluminação possível. Né? Ele tem rastro, vocês devem estar percebendo que ele tem rastro. Tem algum tipo de rastro, tem dificuldade de iluminação, porque em alguns lugares fica muito difícil de visualizar. Mas vocês podem, por exemplo, escolher o ponto central. Eu gostaria que vocês escolhessem o ponto central, que é aqui é o eixo da roda, é o centro de massa desse objeto, né? Vamos dizer assim. E uma outra coisa que eu gostaria que fosse analisada, por exemplo, é um dos pontos vermelhos. Aqui. Podem ser analisados. Essa roda ela está girando, eu tirei o pneu, né? Propositalmente, esse giro não é perfeito, é tudo ali, né? Vocês perceberam que o giro não é perfeito, né? E é exatamente isso. Como é que você pode filmar uma roda girando o melhor possível? Ela está mais ou menos equilibrada, foi um estrondo quando caiu lá embaixo, mas foi o melhor que a gente conseguiu, né? Jogamos algumas vezes e depois deu mais ou menos ok. Então essa faixa aí é mais ou menos a faixa para investigar. O que você pode investigar? O movimento do centro de uma roda, né, o centro de massa, e o movimento da periferia, ou de um ponto fora do centro. E vocês podem fazer o que vocês acharem melhor de análise. Discutir, pensar no que poderia ser, o que pode vir a roda tem diâmetro de 58 centímetros, então é mais ou menos você tem que escolher um momento aí para fazer a medida da escala, né, e analisar dois pontos de massa. Eu gostaria que vocês pensassem em alguma coisa para amanhã para apresentar e dizer assim, olha, o que é possível fazer? O que você gostaria de ensinar com isso aí? Movimento circular? Movimento circular como? Em relação ao centro de massa? Como é que você pode ir em relação ao centro de massa? Essa é uma pergunta importante, né? Eu acho que até daria para você desenhar, se você fizer o tracking de um dos pontos vermelhos, daria para ver a forma, né, de uma... de um cicloide, né? Sim, sim. Se você for para o aro, no aro, na borda do aro, tem três pontos aqui marcados, tá vendo?
O da borda do aro é mais difícil de enxergar, porque a velocidade está maior. Eu vou ampliar aqui um pouquinho. Você vai precisar ampliar para marcar, não é simples de marcar. Tem aqui, ó. E aí você começa a ver que não é tão simples de marcar. É bom que você amplie. Tá? Ó. Tá vendo esse pontinho preto ali, ó? Vermelho e preto? Estão vendo ainda? Sim, sim. É. Não dá para fazer autotracker aqui. Vocês podem tentar, eu vou até ficar feliz se vocês conseguirem. Mas não é, primeiro não é assim super necessário, né? Você pode fazer essa análise aí sem muito problema. E aqui começa um problema da iluminação, porque é o alumínio refletindo o refletor que a gente jogou. Aparece ali. Você ainda mais ou menos consegue ter uma ideia de onde ele está, mas já começa a complicar a sua vida. Tem uma pergunta aqui, né, do Clepson. Como faria a análise de dados sendo uma cicloide, né? Você tem que modelar a cicloide. Eu acho que fazer o fitting, assim, o programa não faz. Mas, assim, daria com certeza para definir o Y e o X, né? O que você poderia é marcar os pontos, né, e tentar, aí você tendo a equação da cicloide, né? Exato. Não, que é simplesmente, se não me engano, se você botar um XY, né, no plano, seria um raiz quadrada de X ao quadrado, mas... Isso. É uma só coisa que a cicloide assim... só vai funcionar na borda do círculo. Na borda do círculo, Na borda dessa roda. Na outra, não. Você vai ter quase uma cicloide. Ela fica, né? Ela vai ter um outro tipo de trajetória. Talvez... Fala. Não, só falando assim, mas talvez acho que no ensino médio é só mesmo uma coisa qualitativa, né? Por exemplo, se fosse para o ensino médio mostrar... Qualitativo. Você pode mostrar, por exemplo, que pontos da roda giram com a velocidade dependendo da distância. Então, sim, o V igual a ômega R daria para ver isso. Você não precisa fazer, se você não quer fazer, ou não é necessário você avançar na cicloide, mas aqui, por exemplo, se você fizer, né, por exemplo, você vai investigar. Cadê? Você vem aqui, investiga um ponto de massa, que é o A. Aí você fala assim, bom, eu quero investigar o ponto de massa. Eu vou fazer aqui rápido, tá, gente? Não é nada preciso, não. E eu vou para o centro. Eu estou marcando aqui o eixo da roda. Você vê que o eixo é chato de marcar, porque ele vem... Ele muda, inclusive, a direção do eixo, né? Porque ele tem uma pontinha. Se você se fixar na pontinha, ele, ora, vai ficar no centro, depois não. Então, eu estou fazendo aqui rápido, não é nada muito preciso. Tá? Não estou botando a régua, nada disso. Vou parar, vou só fazer o próximo, que é um outro ponto de massa, eu vou chamar de B. E aí a gente pode pensar aqui nesse ponto, por exemplo. É óbvio que você tem que fazer isso um pouquinho melhor do que eu estou fazendo. Estou fazendo aqui rápido só como exemplo. É bom que você amplie... Decida para onde está o rastro, para onde você vai. É bom que você vá na direção do movimento do rastro, né? E nesse caso aqui, é um movimento diferente. Eu quero só mostrar um detalhe interessante para fazer aqui. Bom, fiz dois aqui, né? Esses dois movimentos. A gente pode, inclusive, mostrar a trajetória x, y dela. No caso da massa B, no caso da massa A, ela ainda não fica muito clara. É claro que você precisa ampliar mais, eu botei um intervalo pequeno, mas só um detalhe interessante é esse aqui, olha. Eu vou mostrar o eixo onde ele está nesse momento. É um eixo, né? O eixo x e y é arbitrário, está aqui. Assim. Teria como colocar o eixo fixo no centro da roda? Tipo um referencial comóvel? Isso, exatamente. O que você tem aqui? A gente fez só a análise do início do movimento, né? Fica claro já, por exemplo, aqui já dá para ver que esse objeto tem uma mudança, você vê a trajetória dele, já está mudando. O que é possível fazer?
O sistema de coordenadas está aqui, eu não botei nem a régua, não fiz calibração, nada disso. Só para mostrar. Olha o coordenadas, vai em quadro de referência, olha o que ele diz. É o referência padrão. O que é padrão? Esse eixo que aparece aí. Agora, você quer ir para onde? Para o centro da roda? Você sai daqui, ó, e vai para cá. Ó. Olha o que acontece. Desculpa, foi isso? Coordenada, quadro de referência. Massa A. Ah, sim, ele perdeu. Ele depois, num tempo, ele perde, né? Deixa eu voltar aqui. Aqui, ó, tá vendo? Enquanto eu tenho ponto marcado, né? Porque eu parei de marcar. Aí ele perdeu, tá vendo? Vou só deixar no início aqui, ó. Você viu o que está acontecendo com o eixo? O eixo segue e aí ele te dá uma ideia da trajetória desse objeto. Ele perdeu aqui porque ele, o eixo eu parei de marcar. Mas ele começa a dar uma sensação de que vai ter um círculo por aqui. Né? O X... Desculpa aqui. O X de T começa a oscilar. Você pode ver a trajetória da massa B em relação, né, a... Isso, exatamente. Exatamente. E o que você precisa fazer? Você sai do seu sistema de coordenadas padrão e vai para a massa. Inclusive, você pode olhar ao contrário. Você pode olhar em relação ao B. Ah, você quer ver como é que se movimenta o A em relação ao B? Você vem para cá, olha a massa A e vê como ele se movimenta em relação àquele ponto. Mas para o ensino, você pode fazer essa mudança de coordenadas e dizer, olha, imagine que você estivesse no centro da roda. Como você vê um ponto vermelho aqui, um ou outro, então você não precisa analisar aquele da roda, você pode analisar esse que é mais nítido, você pode mostrar, olha como é que está mudando a massa B em relação ao centro do objeto. Olha como é que você tem uma cor. Você vai observar em X e Y de T um seno e cosseno. Né? E vai ver todo o movimento que está em torno do centro de massa, a partir do referencial do centro de massa. Por acaso, é a massa A. Eu não calculei o centro de massa aqui, tá? Não preciso. Eu sei onde ele está. Ele está no eixo. Eu vou para lá. Então, eu faço a videoanálise do ponto do eixo, faço a videoanálise de outro ponto qualquer da roda e consigo ver tudo a partir daquele sistema. E mais... O Victor só está perguntando como mesmo você fez para fixar o eixo? Ah, sim. Vou aqui. Ó. Vou devagar, hein? Vou fazer devagar. Coordenadas. Quadro de referência. Aí você pode ir para o padrão, para a massa A, que é onde ele está agora. Padrão, ele vem para cá. Ou para onde você designou o seu eixo. Se você botou aqui, é o padrão agora. Tá? Aí você vai para o A, ó, e vem para cá. Agora ele vai para o padrão. Tá bom? O padrão é como se fosse o referencial do laboratório, né? E você escolhe, que é esse que você mexe o tempo todo, você pode escolher. E o outro, não. Você vai para o referencial da onde você fez a videoanálise, daquele ponto, objeto que você escolheu. Eu pediria a vocês que fizessem a videoanálise do centro da roda e de um ponto, de preferência o vermelho. Né? Eu não ficaria muito entusiasmado agora em procurar uma cicloide. A gente pode ver isso depois. Mas seria interessante você entender como é que você faz isso no dia a dia. Por exemplo, V igual a ômega R. Você pode ver aqui que vai dar V igual a ômega R. Por quê? Porque você pode, nesse sistema de referência, aqui eu vou coordenadas, quadro de referência, massa A. Aqui. Agora eu posso ver a massa B e posso ver a velocidade em Y, posso ver a velocidade em X ou em Y, posso inclusive ver a velocidade total, posso ver a variável angular, por exemplo, qual é a velocidade angular desse objeto. Né? Se você olhar para cá, os sistemas de coordenadas, vou botar em zero aqui, posso mexer aqui o quanto eu quiser, mais ou menos. E você, deixa eu só botar até 12 aqui, mais ou menos. Então, tem aqui uma velocidade angular desse objeto. Posso fazer essa medida também. Posso ver o ângulo de rotação.
vê que é uma linha reta. Então, lembra da história da velocidade? O ômega é medido a partir do delta θ por delta t. Então, aqui, se eu fizer a análise, eu tiro a velocidade angular, posso medir a velocidade angular a partir de θ de t. E aí, calcular o ômega em função da velocidade do raio, dessa distância, né, que eu já tenho a calibração, e tenho a velocidade do centro de massa, e posso saber a velocidade do centro de massa. Quer dizer, gostaria muito que vocês brincassem um pouco com isso para que amanhã a gente discutisse como sai de um sistema de coordenadas para o outro, o que, que você ganha com isso. Por exemplo, aqui, olha que o teta não tem significado nesse sistema de coordenadas, um significado que seja interessante para nós, né? A velocidade Vx e Vy desse objeto, né, ela também está associada àquele sistema fixo. Mas se você for para o sistema de coordenadas de referência, centro, tem uma mudança nessa perspectiva. Aqui parece similar, porque está no início do movimento. O Pedro Motto só perguntou se é possível colocar dois referenciais ao mesmo tempo. Você pode fazer isso, por exemplo, vamos lá, eu tenho dois pensamentos, eu posso fazer isso, simplesmente eu copio esses dados e trabalho no Excel, fora, eu trabalho em outro lugar. Então, eu estou aqui nesse sistema de referência, copio meus dados, por exemplo, como ele está agora. Eu posso vir aqui e escolher os dados que eu quero, se eu concordo com essa maneira de calcular do tracker, copio tudo isso aqui e vou para um outro lugar e transformo meus dados, boto no Excel. Aí, depois eu venho aqui no coordenadas, mudo para o outro sistema padrão, pego outro, porque aparece um outro conjunto de dados, copio, volto no Excel e abro duas abas ali. Olha, a aba no centro de massa, a aba fora, e aí eu trabalho. Isso não é problema. É sempre bom você ficar independente do programa, né? Você trabalha fora dele, se você quer modelar e fazer alguma coisa. Mas isso não é necessariamente algo que todos devam fazer. Eu faço isso porque eu gosto de ficar independente do programa. Eu pego meu dado e trabalho depois sozinho. Agora, você pode usar parte disso, por exemplo, as velocidades, o ângulo, o teta, e depois trabalhar nas interpretações do dado. Eu acho que se você mudar a definição, você pode ficar analisando os dois, né? Mas não sei se os dois gráficos ao mesmo tempo o programa não permite, né? Aí talvez... Não, porque você precisa parar num e no outro. O que você pode fazer também é, como eu falei, você está aqui numa videoanálise, salva ela como centro de massa, salva outra videoanálise e abre ela simultânea aqui, muda de um lado para o outro. Também pode trabalhar dessa maneira. A ideia aqui é exatamente fazer com que você se sinta confortável. As opções estão aqui, elas aparecem. A ideia desse mini curso é te mostrar que exatamente essas opções existem, têm suas limitações, mas você também pode, por exemplo, na página do Tracker, existe um manual enorme para você se deliciar com várias possibilidades mais sofisticadas das que eu estou apresentando aqui. Né? Quando eu preciso, e por um caso específico, aí eu vou lá e procuro. Se você quer fazer uma foto estroboscópica, aqui é possível fazer também. Só que são coisas que são mais refinadas, que você precisa ver em que momento você precisa delas. Nesse momento aqui, que a gente está fazendo aqui nesse mini curso, é deixar o básico para que você se inspire a fazer experimentos e medições. Uma vez que você começa a fazer isso, é natural que você vá procurando outras coisas mais interessantes ou mais sofisticadas. Mas aí, eu vou dizer que é depois de sexta. Você vai lá e brinca à vontade. Faz o que o Vitor fez aí também, procurou uma outra maneira de fazer. E eu estou só alertando, a gente tem sempre que fazer com cuidado para saber como é que o programa está trabalhando. Nunca ficar como se ele fosse uma caixa preta. Como ele faz? Como ele trabalha? Como ele faz a conta? Entendeu? O que, que ele faz? Entendeu? Como é que ele calcula as coisas? Isso é importante a gente saber. Isso é uma coisa que é muito importante saber. Uma outra coisa que eu preciso mostrar para vocês, eu vou também compartilhar aqui de novo. São as unidades. Coordenadas. Se você for em coordenadas, está todo mundo vendo?
você vai em unidades, você tem aqui comprimento, massa, tempo, e aí você pode colocar isso nessas unidades. Você, inclusive, pode trocar as variáveis de graus para radianos, no caso das variáveis angulares. Então, se você mudar, ele vai mudar lá e depois volta. Então, se você quiser ler de uma maneira ou de outra, você vem aqui e muda o seu sistema de unidades, conforme a sua necessidade. Tá? Inclusive, o V igual a ômega R precisa estar, né, em radianos. Exatamente. Isso é uma coisa importante. Tá? É importante que vocês façam isso. Alguma dúvida? Alguma coisa que vocês queiram perguntar? No caso da tarefa de amanhã, eu gostaria que vocês trouxessem dúvidas, que vocês fizessem análise por conta própria, né? Do que vocês gostariam de entender desse movimento, que é um movimento, né, que você joga uma roda. Obviamente, existe o atrito de rolamento aí, mas ele é imperceptível nessa distância. Né? A distância que foram de 2 meses. Então, é um rolamento imperceptível. Inclusive, a gente não tem nenhum ciclo completo aí. É só uma parte do ciclo, nem é um ciclo completo. Então, o que você tem que fazer? Se você tem que analisar um ponto, assim que esse ponto aparecer, você marca lá, dizendo, ah, eu quero começar a minha videoanálise exatamente nesse ponto. Assim que o ponto tiver para desaparecer, você também faz isso nesse ponto. Claro que existe um problema da câmera também, né? Isso não sai perfeito. Mas é isso aí. Eu quero ver o que vocês podem fazer com isso, o que vocês podem ensinar disso. Verificar, é possível verificar que V igual a ômega R, tendo o diâmetro ali já medido, direitinho? Será que dá? Não, estou à disposição aqui, temos ainda aí mais 10 minutinhos. Se é o Leonardo... Se você quiser fazer algumas perguntas agora, né? A aula de ontem eu não sei, né? Mas eu vejo, inclusive, com o professor Arthur. Ah, tá sem microfone. Pode escrever aqui no Questions and Answers ou no próprio chat mesmo. Nada, mas sem pressa. A gente está essa semana toda aqui. Você pode também, talvez, acho que mandar... Eu não sei se tem contato por e-mail, né, no site, né, talvez mandar. Mas, bom, se você quiser, o Leonardo, se você quiser projetar e aí fazer a pergunta... Pode tentar. Vai projetar? Não, você vai querer projetar, ou Leonardo? Ou aí talvez pode escrever pelo chat enquanto. Aqui o Clepson está perguntando quando poderemos apresentar trabalhos próprios. Isso eu vou fazer amanhã. Eu quero tirar as dúvidas dessa videoanálise. Eu gostaria que vocês fizessem 2 pontos de massa, ou até 3, se vocês quiserem, tem aí os pontos, e tirar sanasse todas as dúvidas. E amanhã, depois de sanar essas dúvidas todas, eu vou mostrar um pouco de dicas de como fazer a própria filmagem, e aí vocês podem apresentar. E a ideia é que na quinta, né, vocês apresentem o que vocês fizeram. Se vocês fizeram, aí a ideia é exatamente para a gente discutir aqui se está razoável, se o número é razoável, se não é razoável, se você quer fazer uma filmagem de lançamento oblíquo, horizontal, ou qualquer coisa que vocês achem interessante, que vocês gostariam de filmar e tentar avaliar, é para trazer na quinta-feira. Quer dizer, já estou te adiantando que eu estou pensando para quinta, mas amanhã a ideia é que vocês fiquem treinados, né? Bem treinados no programa, saibam fazer a videoanálise de vídeos que já foram feitos, e aí pode fazer, por exemplo, a queda livre. Por que que eu não botei a queda livre aqui? Vocês vão descobrir por conta própria. Né? Eu queria que vocês fizessem essa experiência, por exemplo, para mostrar qual o valor de G que vocês conseguiram. Também o Clepson, não sei se for realmente com...
Não, é a pergunta do colega ali sobre apresentar trabalhos próprios, né? Se for sobre o tracker, né? Então é quinta-feira, né? Mas também a outra modalidade de manhã, de experimentos. Aí já a partir de amanhã o professor Arthur tá... A ideia mesmo dessas aulas que vão estar de 9 às 10 é realmente vocês trazerem, né? Talvez experimentos, ideias de experimentos para a gente discutir. E pode compartilhar a tela, mostrar. Então, com relação a esses experimentos de baixo custo, a partir de amanhã também já pode ir mostrando, a gente discutindo, né? E com relação, né, a Garo Tracker, então, na sexta-feira, né? Ah, sim, eu sou o Tracker. Isso. Corrigiu até dar certo ali. aí a gente começa a flutuar por aí, né, cara? Eu vou me sentir até mais Isso tá me lembrando... Quem nunca, né? Tá me lembrando até o experimento que você falou, que você já usou o tracker para o Millikan, né? Quando eu fiz na faculdade, a gente filmou também, só que a gente usou algum programa lá para medir as gotas. Nossa, deu uma carga elementar, assim... completamente longe de 1.6, a gente pegou a gota, dividiu, mas deu uma coisa assim completamente não elementar. Exato, isso é um problema, né? É por isso que eu deixei primeiro os vídeos mais simples, que eles têm baixa velocidade, pouco rastro. Esse vídeo da roda, ele já tem rastro, ele não é perfeito. Exatamente, a ideia aqui é ver até onde a gente consegue tirar alguma coisa razoável das imperfeições que aparecem. E aí, vocês vão perceber se é mais interessante usar a variável ou sua derivada, né? No caso das velocidades, por exemplo. Você quer ver igual a ωr, o que você precisa? A velocidade do centro de massa. O que é melhor? Você medir direto a velocidade pelo tracker ali, usar o próprio V, ou você usar a... É melhor fazer um fit, né? Polinomial, uma coisa quadrática, né? Se for no queda livre, eu imagino que deve ser melhor, né? A ideia é que, bom, se vocês estiverem aptos a fazer tudo junto, quer trazer amanhã também a queda livre, pode trazer, não tem problema nenhum, a gente discute aqui. A ideia era discutir esse em particular, que você troca de sistema de coordenadas, né? Você sai do sistema de coordenadas padrão e vai para o sistema de coordenadas do centro de massa da roda. Então, você fazendo a videoanálise dos dois, você já pode automaticamente ir para lá, o programa te permite isso. A partir daí, você faz a análise que você quiser, você não precisa mais do programa. Tá? Bom, da minha parte, então, tá ok. Não sei como o estudante Arthur pode falar. Tá certo. Não, tá tranquilo, Vitor. Obrigado. Eu acho que, infelizmente, eu não pude acompanhar toda a discussão hoje, eu precisei dar uma saída. Mas eu acho que a mensagem permanece, né? Assim, é importante que todos... tentem, né, deem uma olhada no programa, utilizem os vídeos, né, que estão aí disponibilizados e vamos tentar, gente, errar é parte do processo, tá, e é importante, mas é importante, tá, então... É o momento de errar. Um colega que ele sugeriu... Ah, não, desculpa. Não, só falei que é a oportunidade de errar, exatamente para fazer, trazer dúvida, errou, amanhã a gente tira um pouco, e aí exato. Sim... Quinta e sexta, tragam seus experimentos, os próprios experimentos que estão fazendo. E aí, vocês já devem ter ideias aí para filmar coisas que estão interessados em fazer. Faça, tragam para a gente. Vai ser interessante. Se eu puder ajudar, ajudo. Isso. Tem até um colega aqui, o Claudio, que sugeriu um link de um blog. Parece que tem algumas dicas, né, de experimentos e como utilizar. Parece ser legal. E eu acredito que no próprio site, né, do Tracker deve ter, né, também muitos tutoriais. O próprio blog Tracker, aquele que está lá no link, eu deixo logo no início para baixar dali. O próprio John Brown, que fez o Tracker, né, ele que abriu o College, ele tem um manual, dica, vários vídeos que ele mesmo fez, mostrou. Tem coisas interessantíssimas para fazer. Para aulas, elas são muito boas, né, para você interagir. Somente num momento como esse, ou até mesmo presencial, você projeta, você tem uma projeção ali,
se mesmo que o aluno não faça, ou você mesmo não faça, você pode pegar um vídeo interessante falando, olha, estou analisando aqui um vídeo, um salto, por exemplo, né? Se você está numa posição fixa e você consegue ver o salto, você consegue ver a trajetória de parte do corpo da pessoa, e é possível até determinar, de certa maneira, o centro de massa. Ok. Ok, pessoal, eu acho que tá bom, né, para essa manhã, tá? Quero agradecer mais uma vez o professor Vitor, né, o Francisco aí, que estão conduzindo aí, eu acho que tá indo bem. Novamente, né, a gente repete o pedido, né, para que todos botem a mão mesmo nos exercícios aí, né, que o Vitor tá indicando. Vamos tentar fazer, gente. Na sequência, hoje, a gente retoma as atividades aqui a partir das 15 horas, tá? Das 3 horas da tarde, tá? Nós vamos ter... Vitor, você está até convidado também, cara. Vai ter a professora Débora Menezes, a presidente da SBF. Ela vai fazer uma palestra. Deixa eu pegar aqui o título da palestra direitinho. Vai ser só no YouTube, né? Do CBPF, ela vai ser transmitida, né, pelo YouTube, né? O canal do CBPF. E a palestra, o tema dela é analfabetismo científico, pseudociências e fake news. Acho que vai ser bem bacana, tá? Vai ser às 3 da tarde, hoje. 3 da tarde hoje. Tá. Mas fica gravado também, tá? Se tiver corrido aí. Mas não sei se você conhece a professora Débora, mas ela trabalha bastante tempo já com essas questões. E é uma pessoa bem bacana mesmo, para ter uma visão bem legal disso, dessa situação, tá? Então, às 3 a gente tem essa palestra. Às 4, nós nos juntamos novamente ao pessoal do Física para Todos, e hoje a gente vai ter a discussão sobre nanociência e nanotecnologia, tá? Novamente, né? Pelo YouTube, tá bom? Então, fiquem de olho aos links, tá, pessoal? E hoje, sem barulho de compressor. Ontem teve um barulho de um compressor ali. Eu acho que hoje não vai ter. E vai ter uns experimentos bem bacanas, principalmente os experimentos de demonstração no início, que eles vão mostrar ali, eu acho que vão ser bem interessantes, tá? Para quem aí fica pensando que tópico de física moderna você pode trazer, né, na sala de aula, prestem atenção hoje à tarde. Obrigado, gente, tá? Vamos fazer um break aqui agora, para o almoço, tá? Agradeço novamente a presença de todos e a gente se fala mais tarde, tá bom? Beleza. Gente, obrigado. Boa palestra, bom curso. Vamos desligar nessa. Um abraço. Tchau. Falou, então. Falou para todos. Até... Até amanhã. Até amanhã, até amanhã. Isso. Um abraço, gente. Tchau. Um abraço. Tchau, gente. Bem, Luiz, acho que então a gente... pode encerrar, sim. Tá o pessoal já saindo, a gente pode encerrar. Ok, vou fechar aqui, então. Okay, então. Até a próxima, Francisco. Falou, um abraço, até amanhã. Abraço, até.